ow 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 right, right. Eita, que estamos ao vivo agora, viu? Agora o bicho agora, vai pegar. Inaugurando, inaugurando a nova mesa de áudio aqui, rapaziadinha. Já fizemos os testes aqui. Sejam bem-vindos a mais um VT Podcast, né? E comentem aí como é que está o áudio, só para a gente dar uma olhadinha aqui, nossa equipe técnica. Sejam bem-vindos a mais um VT. Abraão Leque aqui com vocês, né? O que foi, filho? <laughs> é porque a mesa é potente, né? <laughs> Gente, deixa um like aí, se inscreve no canal. Já são mais de 230 mil inscritos aqui no VT. Estamos na luta. Estamos na luta para chegar no milhão. É. Para ganhar uma plaquinha de um é. milhão, que eu nunca ganhei na vida. <laughs> né? Véi? Só ganhei de prata até hoje. Mano. Queria ganhar de um milhão. Rapaz, estou com um pessoal aqui hoje né? que vinha, veio de longe. Os caras cara veio de Pernambuco. Estão estourados na internet. Eu, graças a Deus. E são irmãos, né? São irmãos é, é, e. Irmãos. É, cá pra nós só falam verdades, né? Só falam verdades. Só, verdade. só que ele tem um grado parentesco, né? Esse menininho aqui tem um grado neto parentesco. Neto de Tiringa. Neto de quem? Neto de Tiringa. Filho de Pablo. Como é? Pablo, Pablo Massal. Massal. É, mas nenhum ganha pra ele, não. Nenhum ganha. É, nenhum. Teve uma vez que foi pescar na barra lá e um jacaré não engoliu ele. Ele passou na base dos 15 dias dentro do jacaré lá, só que ele foi um cacho de banana que ele tirou no meio do caminho quando ele ia, aí deu a pessoa sobreviver sobrevive lá. Porque você não tá entendendo, não. O velho tá começou. Ai, <laughs> Maria, rapaz. Esse bicho é desenrolado Alô, mesmo. É do meu lado. Você tem muita história pra contar, então, eu hoje, né? Ocupado. É o rei das histórias. Aqui. Já começou assim. Então, já tá vendo a pegada da live da, do nosso podcast, como é que vai é. ser. Viu? Do nosso ao vivo. Você pega. Não, vai nada, se inscrevendo aí, rapaziada. E eu, eu nem apresentei meus amigos aqui, ó. Meu parceiro, uma salva de palmas aí pro meu parceiro Simão Vaqueiro e Vilácio Correia. Ah. <laughs> e aí, rapaziadinha. Bem-vindos aqui no VT, obrigado, viu? Obrigado. bem vindo obrigado. aqui à casa é de vocês. Fica à vontade, viu? Pode falar todas as verdades aqui, todas as histórias que você quiser contar hoje. É. Quero aprender muito, na verdade, nesse podcast. Hoje. Teve uma vez que né, foi pescar lá no Rio. Aí, vou pegar uma piaba lá, teve que arrastar com duas, duas 16-20, tá? Aquelas lá, pra tirar a piaba de dentro do a rio. A piaba da piaba. Quer 16 pia. eu acho que ele não sabe. Aquele, Aquele caminhão, isso aí, pô, Pronto, aí. Já entendeu. Pesava pra... quantas <laughs> quilos, a bichinha? Eu não sei, não, acho que ela dava na base de 2,10 toneladas, a bicha, viu? Tá que a bicha era pesada. tampão. Quantos certo? homens pra ela botar lá em cima? Poxa, teve que ser na base de uns 400 homens por aí, naquele modelo, pra tá pegar perra, a mesmo. bicha. Eu disse a você que você não trouxesse esse menino. Hoje ele tem história, tá bom? Dá uma paradinha nessa história. Rapaz, bicho. Só tem o tamanho que das dela é o tamanho dessa mesa. Então Aí, dava pra, pra alimentar um. Dava. oxi. A opa. cidade inteira, hein? A, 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 ela abasteceu o caruaru, tudinho ali, pomaro, tudo ali, pomar, tudo pro Tá doendo, Meus amigos, seja bem-vindo, viu? É, obrigado pela moral de colar aqui com a gente, né? Claro. Vieram de longe. Você ela mora onde mesmo? Você. É você. A gente mora em Batateira. Bata. É o distrito de Belém de Maria, viu? Um lugar pequeno, no interior, bem pertinho de Caruaru, fica mais ou menos uma hora. E a gente veio de lá, né, Simão? Foi. Marcar a presença, porque eu vi que seu trabalho aqui é um trabalho voltado ao futuro, você tem várias ideias, ajuda quem vem pra cá, porque realmente a ideia de todos os podcasts é esse. E como eu falei a você, muitas pessoas que estão tá de longe não entendem como realmente funciona, mas... Para tudo isso aqui acontecer, para todo esse projeto acontecer, requer. dedicação. É né? Muita dedicação, tá entendendo? E compromisso com cada um por estar tá assistindo. Então, desde já, meus parabéns. Obrigado, meu irmão, obrigado de verdade. Porque o trabalho aqui é excelente, um trabalho lindo. Eu agradeço. É se admirar. Eu, eu costumo dizer que isso aqui é um, um espaço, né? É um, é um palco. É, um... Para os talentos aqui na nossa região. É e é. a gente está trazendo muito nordestino para cá. Muito pessoal aqui do sertão, né? Pessoal que tem muita cultura, talento, tem pessoal poeta. Pessoal esse que deveria ser mais reconhecido. <sos> Sim, claro, e claro. E não claro. reconhecido fora Sim. do nosso estado. Porque o nosso maior reconhecimento realmente vem de fora. Vem de fora As né? pessoas que mais assistem eu, Simão, são pessoas de São Paulo, para você ver. Caramba, velho. Tá entendendo? Então, é como... Eu digo a muita gente que está ao meu redor e eu acho que até mesmo você tem essa ideia Sim. de que a gente aqui no Nordeste a gente não é reconhecido bastante quanto deveria, tá entendendo? O povo aqui eu acho que é porque também tem muito acesso às redes sociais, tá entendendo? Tá começando querendo ou não pessoal da de onde a gente veio que é interior, interior mesmo, tá começando a ter mais acesso agora, tá entendendo? Pessoal de sítio e tal, mas a gente, graças a Deus, já é bem reconhecido já. Com certeza, é. viu? É. Em todo o Brasil, onde eu chego, o pessoal diz que me segue, que acompanha Simão. É, a gente brinca e se diverte. E isso pra mim é melhor que qualquer dinheiro. Eu vou dizer a você, o reconhecimento não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro que paga, né? É. é verdade. E Simãozinho, tá acostumado já, Simão, com essa é. vida de internet, ah, influência. Eu me acostumei um pouquinho, já me adaptei. Já me adaptou já? É. Porque a gente, às vezes, não tem nem noção do, do quanto, né? A quantidade de pessoas que acompanham a gente, é né? Os vídeos batendo é. aí 100 mil, 100 mil acessos, 1 milhão de acessos. É, é muita coisa, pô. Simãozinho, quando viraliza um vídeo, fica como? Fica, fica o beijo, fica doidinho. Doidinho, né? É. O, o vídeo que mais bateu teu, bateu, parece que foi 3 bilhões de acessos, não foi um negócio assim? Foi, um negócio assim. Foi? Não tô lembrado, não. Teve um no mínimo, um... né? Foi. O que mais viralizou foi o qual? Foi o do Paredão, não foi? Foi. Eu disse... Como é que você imagina, se imagina daqui a 10 anos? Aí tu dissesse o quê? Na bagaceira, com o Paredão, S10, cheio de rapariga. Galera, <laughs> eu não, foi. Ela não vi nesse tempo. Isso, tem, um, tem o quê? Tem uns 7 anos por aí é, tá, ah, tá, pô. Tá com quantos é, né? anos hoje, Simão? Hoje 14. Tá, 14. 14 anos, 14, tá novo o demais. O povo, o povo, pronto, agora acabamos o suspenso. O povo é doido pra saber a idade dele. 14. 14, 14, 14 é, anos, 14 Simão anos. tem. Mas onde ele chega... Acaba de tem nove, passa, que é pequenininho. É. 14 anos com a mentalidade de 30, é. né, já? É. Com é, as que esse menino tem, parece que já viveu mais do que acaba com 30, já. Então, ele tem ideia pra dar em doido aí, é desolado esse menino. Agora você fala muito em, em rapariga, Simão. É o, bom demais. Você é bom de, de mulher? Oxem, eu? Sim. Eu, pô, eu testado. Vaqueiro testado. E, e hoje é. vaqueiro tá na moda, né? Aí é. dá certinho, é. o outro é. derruba. Só que é a sua roda, roda, tá... Prancha. Prancha. É a menina cai é. em cima aí. Não é, nada. <laughs> o tal do vaqueiro hoje tá valorizado, é, né? Antigamente não é. tinha muito valor, não, vaqueiro. Não, mas, mas hoje. Bora, vi, hoje? Maria. Hoje é tá. O quê? Por, isso que, por isso que você foi logo pra esse ramo, né? Foi. Você é bom demais. Você é esperto, você. Menina é desenrolada demais. Mas você não é parente de, de neto vaqueiro, não, é Casca de bala, não. Aqui. Já viram aqui. O cabelo é igual, o cabelo. É. Não é parente, não, mas. Eu acho que. O pai dele deu uma voltinha lá pro casa. O porque, pai dele não, agora pai, acho que deu uma voltinha por lá. Viu? E, foi? e aquele foi. menino, parece demais com você, homem. Parece demais. E, e se só quer é esses três meninos. Ave Maria. Junto. Num piseiro. Não, não mas... ele, ele vira... Ele bota o Brasil pros Estados Unidos e os Estados Unidos pro Brasil. Ele nós troca. Nós muda muda de lugar. De lugar. Eu nunca cá. vi, não. O quê? <laughs> se juntar os três, não tem que aguentar, não. Tem só que chegar. Olha que, é que a nossa é dentro de uma pega de boi, hein? Não é forma de carro dançando forró com É o quê? Ei, e tu aprendeu forró com quantos anos, irmão Oxi, desde quando eu nasci. Já nasceu você Já, já nasceu eu dançava. Eu nasci dançando, eu não bostei, mas eu dançava lá. Tá boba. Oh, eu já era. Desde a barriga, já era? Desde a barriga, eu dançava com o meu umbigo, lá só. Homem. Cordão umbilical, era Aí já. E olha Rapaz. E, e, e conta para gente Vilácio questão assim de como foi que você enxergou né nesse irmão que ele tinha esse talento ele era engraçado sempre enxerguei é só que a gente que tem uma visão de internet eu acredito que isso é um dom sim tá entendendo tudo a gente tem um dom Deus nos dá é, a sabedoria para aquilo e a gente enxerga e realmente vê que tem talento sim. E eu dizia a ele direto ele novinho, novinho, e eu dizia, rapaz, bora gravar vídeo. Bora gravar vídeo que tu vai estourar. Tal, tá, não sei o que. Só que nem ele mesmo acreditava nele. Ele ainda também não tinha noção não, do não que não era internet, noção, né? Não, não tinha noção não. Então a gente começou, a gente estourou com esse vídeo que a gente acabou de falar. bem aqui. A gente estourou com esse vídeo que a gente acabou de falar. Que foi do paredão. Esse vídeo subiu a conta dele dentro de quatro dias. É, ele saiu de 2 mil seguidores para 84 mil. Tá ah, porra, velho. E com 84 mil. É, eu não sei se foi por conta do vídeo. Parece uma foto dele com o dinheiro que tinha. E a conta foi banida. Hoje eu acho que não, não seria hoje. Eu acho que não seria. Mas naquele tempo as políticas do, do, do Instagram. A diretriz era muito rígida. Mais em restrito, Questão era? de criança, tá entendendo? Entendi. Hoje é mais por questão de preconceito, é, tá entendendo? De, de abuso, essas coisas. Antigamente era questão de criança falando alguma coisa, portanto, esse bagulho. Então a gente perdeu essa primeira conta, aí depois fizemos outra, perdeu outra conta, aí chegou quando a gente tava na quarta conta, eu meio que cansei de fazer conta para ele. Entendi. E vi que realmente os nossos seguidores como você viu aí, depois feito, eu disse a você: depois de nove contas, hoje, graças a Deus, a gente tem a quantidade de seguidores que tem. São pessoas fiéis, viu? Costumo dizer que não são só números. Não são só números. Porque a gente trata nossos seguidores como nossos amigos. como as pessoas do nosso cotidiano. Porque, primeiramente, Deus segundo eles que estão junto com a gente. Desde o início, nessa luta. Então, o que eu tô dizendo a você é que foi nove contas perdidas. Caramba, quatro velho. Quatro contas que a gente perdeu dele. Aí eu comecei, aí eu disse: Aí, lógico, então, a gente vai focar no meu Instagram, por quê? Porque o Instagram é meu, eu sou uma pessoa de maior, e tipo, quando alguma conta dele caía que precisava, é, tipo, recuperar a conta, aí prove que essa conta é sua, só que só tinha foto dele, e Ele aí novinho, se, é. Aí se caso fosse colocar o documento dele. Que fosse tal, não tinha nem acordo pra a gente é, recuperar menor de a idade, conta. Né? Tá entendendo que ela era de menor. Aí eu digo, a gente coloca na minha, a gente vendo que dá. E graças a Deus, foi só crescendo, crescendo, crescendo. Aí daí é, minha conta -tipo que virou uma base. Tá entendendo? Uma base é, sólida para as outras contas deles. Porque depois de, da quarta conta, que a gente começou a movimentar a minha, ele ainda perdeu cinco contas. Porra. Pra hoje, que é a décima, que tá. Hoje, que ele já tá com 162, né? 163. e Pronto, 163 mil. É, Pra hoje, graças a Deus, essa já, conta já. Tem, já a já conta tá, número 10, já? É a 10 dele. Ah, a décima conta. É. Tá a décima tá conta. 9 contas ele perdeu. Mil, irmão, e aí, Simão? Se fosse outra pessoa, eu já teria desistido, é. né? É. Talvez. De Mas. Caramba. Desistir nunca será uma opção Não. pra gente. Caramba, véio, tem que respeitar, viu? E assim, a questão da conta que mais teve alcance e seguidor? Foi qual? Foi essa mesmo? Essa mesmo. Essa já essa me... ultrapassou porque todas? A... Não, foi. porque as outras, assim, eu não sei se você sabe como funciona, mas, tipo, o Instagram em si, hum. quando derruba uma conta de uma pessoa, meio que a pessoa fica visada com aquele nome, e o ID do lá ele querendo ou não, entrega tudo. Entendi. Tá entendendo? Se perder uma conta com aquele dedo de celular, fizer outra conta e outra conta realmente não tiver seguindo a diretriz, ela é banida. Então as outras contas que ele perdia, por exemplo, 40 mil, 20, 30 mil, 50 mil. E isso daí era em coisa de meses que a gente alcançava esses números. Tá entendendo? Então o eu digo, quando eu digo a você que nunca será uma opção de existir, é sobre isso, porque a gente sabe que a gente tem. Não só fãs, seguidores, mas realmente é, são pessoas que são amigos de a gente, fiel. Porque não, não, não reaga não. Eu digo, eu digo a você, essa conta que ele tá, essa conta que ele tá, não, foi a, a nona conta que ele perdeu a oitava. Eu fiz o Instagram novo pra ele, pelo celular de mãe, já pra tirar essa questão de ideia e tal é, da linha. Eu postei em 24 horas, não postei num... No meu Insta, em 24 horas, a conta dele saiu do zero para 22 mil. 24 ah, porra, horas. Véio. Será que o povo... Será que o povo gosta de Simão? Gostava, Será? não. E, e aí, Simão? Carinho que esse público tem com você. Quer, 22 quer que mil você... em um Insta de só. Eu só Oi. fiz esse salguei o Instagram novo de Simão. Vamos lá seguir, galera. Pronto. 22 mil em de só. Tá famoso, hein, pai? Vamos supor que... Minha, minha conta, ela dá mais ou menos o que... Hoje, não. Mas, antigamente, ela dava uns... 25 ligado. mil pessoas assistindo o hoje hoje. É, Ultrapassa disso. Chega a quase 40. Quando eu não solto o link, que o link se, eu não cai um pouco. Aí bate 50 e tal, graças a Deus. Mas naquele tempo, vamos supor que tinha 25 mil pessoas me assistindo. Como é que de 25 a pessoa consegue... Fazer com que 22 mil pessoas vai seguir aquela conta. Tem que, aí, véio, tem que tem gostar que, muito, né? viu? Tem que gostar é, demais, povo. Agora, agora, Simão, parece com um desenho, se eu não me engano, assim, eu não sei qual é. Alguém já falou isso? Ele parece com um desenho. Não, não. não né? Eu não tô lembrado qual é, não. Sabe qual é, Robson? Sabe não. <laughs> Ei, meu amigo, conta pra gente aí. A, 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 quais, quais foram as suas primeiras histórias que você lançou na net? Que você parece começou a. Foi um bocado que eu nem lembro, eu lembro. Bocado, né? Tem muito, tem muito. Tem né? a história de riacho, de rio, tem muita história, né? De tem. peixe. É, de peixe. Tem aqui, estourou que. Como é o nome daquele cara? Que foi outra compadecida? Celto Melo. Ah, sim. Uhum. Celto Melo compartilhou. Colocou no Rio. Pode olhar, tem aí no Diga Rio. Aí, dizendo velho. que queria conhecer ele tudo. Tá entendendo que foi a história da garrafa. A gente... Quer, quer contar a história? A gente Não, vinha passando aí aí e ele é... viu uma garrafa. Ele foi urinar e viu uma garrafa. Bota pra filmar, bota pra filmar que eu vou gravar a história agora aqui. Eu digo o quê? Fala, bota, bota aí. Como era a história? Rapaz, tô lembrado, mas foi um bocado de tempo. Eita, da, assim. da garrafa. O meu está com a memória meio fraca. Tá lembrado, não? Pode falar da cana de fogo que eu vou Foi. Disse aqui a cana que eu bebia. é tá aqui, ó. vou uma vez caçar aqui nesse matagal. Vem uma peste, uma cobra, mordeu a voa, só de voo, foi cana aqui que ele bebeu. Porque senão a cobra tinha matado ele de tudo veneno, tão forte. O povo não diz que o óculos tem efeito do veneno. Aí, velho, então ele tomou muito pesado, não foi? Aí, por conta da garrafa, tudo. Esse vídeo no Instagram do Celto Maior Lucar passou mais de 20 milhões de visualizações. Aí, velho. Tá entendendo? Massa demais, né? Aí, outra vez foi, eu tava na praia e ligaram pra eu, pô, só dar uma lancha. Que tinha passado um peixe por baixo de água, tinha topado nela, e foi um buraco. Peguei um banquinho lá na serralaria de voo. Peguei um banquinho de com a máquina de solda, no instante. Soldei lá a, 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 a lancha todinha lá, debaixo d'água. Debaixo d'água, de de... Oi, Foi, debaixo d'água. Eu mergulhei com o banco e me sentei lá e só aqui, tome, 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 tome no pingo de sódia. Só que remédio não entrou um pingo d'água, uma gota d'água. Consegui entrou. soldar lá embaixo mesmo? De embaixo d'água, tá? consegui soldar. Puxei tá a energia, tá, puxei a energia dos meus dedos lá, pra soldar ela lá. Eu sentado no banco debaixo d'água lá. Eu só aqui, eu só dando tome, tome, tome. E, é. e equipamento pra mergulhar? Não, não usou, não? Não usei nada, não, só assim, é do jeito que um eu fogo mesmo. fôlego tô, mesmo. O fogo, o fogo mesmo. Tá <laughs> bom. É po... Meu irmão, velho. Rapaz, você tem muita história. Eu acho que esse bicho só pode ser parente de maçal, velho. Você fez algum curso, alguma. Não. Algum método do Massal? Ele é. disse que maçal que fez curso com foi. Ah, ele. Ah. Pegue... Quem pegou a ele ensinou a é. tudo a ele. Tudo. tudo a ele, ganha dinheiro, tudo. Quem, quem pegou saber... o código foi ele, então, Oi. com você. Tudo que ele saber foi eu que ensinei a ele. Ah, Oi. entendi. entendeu a fórmula, né? Foi. <laughs> e o homem tá, tá grande hoje, hum. então deve a quem ele? Deve a você. É. Olha, manda uma, uma loira para ele, Olha, meu amigo. Papo Marçal, uma me papo respeita. Papo Marçal, me respeito. tamo junto. Eu sou seu professor. Eu sou professor <laughs> Vi tudo na sua vida. Usar vinhão, ensinar o cérebro, o helicóptero. Eu ensinei ele perto. Pilota os helicópteros por aí. Quem que senão, O povo tudinho aí andar de avião foi eu. Vou ensinar eu, passei as instruções do povo tudinho. Ai. Um, um dos primeiros pilotos foi você? O primeiro piloto foi eu. E vou trabalhar onde ele? Vou trabalhar nos aviões. Até o dia que vô passou com uns 10 centímetros tá, assim, é, com o avião, botando de bando e pousou, certinho assim. Que ele já tinha ciência, macho. Não bota pra aquele velho nem o caboiá. Arruma todinho. Ô, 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 Simão, e pro pessoal que fala que você não, não conta a verdade? Diz não, que você conta mentira. É o pessoal é. fala demais, né? É, o povo fala demais, mas isso é só o tempo de voo. Porque vocês não eram vivos, não, no tempo que voo. Eu vim para aqui, para essas <laughs> boda, não por aqui, por essas bandas, não. Era nascido, rapaz. era nascido, Tu lembra o ano? É? Tu lembra o ano? Era na base do 1989, por aí. Rapaz, bicho, esse tempo era bom, hein, irmão? Poxa, era bom demais. <laughs> Tempo bom, né? Olha, vou mandar aqui um alô em nome de DR Construções, rapaziada. Teremos uma copa de vaquejada aqui em Sergipe, Candé, aqui pertinho. Sergipe. É, vocês vão vir participar? Vão vir prestigiar? Acho que eu não vim, né? Porque se eu vim, eu arrasto tudo. Eu jogo o boi em cima da arquibancada. Ave Maria. Eu <risos> <roubo>. <risos> Ai, tá, se eu vim, eu vim pra assistir. Porque pra correr, o povo barra eu. Pra correr, Sabe, você tenho... ganha vai ganhar eu tudo, hein? ganhar tudo. Não tem que botar, não. Eu acho que não é entra um carro não, na pista, não. Sai o meu. Sai o dele. E eu posso bater estrela sem nada, vamos Tá é. sozinho mesmo? Sozinho. Não, não precisa de estereiro, é, não? Não, precisa, não. Tem vê, quando eu tô cansado, eu boto o carro pra correr sozinho, lá. Ele já é treinado, ele já? Erro o bumbum pelos tribos. Passa a voz assim, ó, é, com os tribos. E... Eita, moral. Esse, esse bacana é diferenciado demais, é, Não né? bota pra ele, não. Ó, <laughs> em nome de DR Construções aí, né, o meu parceiro Davidson e também o Valdir, tá organizando essa Copa de Vaquejada, que vai vir pra cá. Celso Vitório vai colar aqui. Agradeço, Juninho Vitório também. Ó, o Hexa ah. e o filho do Hexa. E também o Igor Aragão, vai colar aqui nesse evento, dia 4 e 5 de maio, né? No Parque Jorge Luiz, aqui em Canidé, Sergipe. E o VT Podcast, é claro, o Leque vai estar tá lá, né? Com aquele velho microfonezinho na pele e conversando com o pessoal, dando aquelas, aquelas velhas entrevistas, aquela né? Velha aquela cobertura. velha cobertura bacana. E também, ó, tem um sorteio que tá rolando, né? Lá no Instagram deles. Então, tem o QR Code aqui na tela. Tá aí, Robson, o QR Code. Tá na tela aí, rapaziada. Vão lá. Escaneia esse código, segue o Instagram e já participa desse sorteio aí, ó. 12 rares com de pazinho, 5 águas de coco, uma bota, né? Um cooler e 200 reais. É o kit do vaqueiro aí completo, né? Kito Kito pra raqueiro, pra o ca... o chegar ver. numa vaquejada desse jeito aí, o cabo bola pouco. Não tem mulher no mundo que não quer o cabo. Agora o que é que tá faltando naquele kit tá ali pra tirar onda numa vaquejada? É, tá faltando vai, alguma coisa aí? Tá fazendo uma bobox. A Hilux, uma parede de cavalo e um bocado de rapariga pulando. <laughs> não pode, não e um paredão, chove. né? É, o paredão. Ah, O Box já, já resolve. Já. O Box já resolve. Só é o básico. O, o básicozinho. O Ei, que Ei. Já tá ali, ó. Esse, irmão, agora tá bom demais hoje em dia, né? O antigamente o cara tinha que investir no paredão, Era. né? Hoje em dia, Chava, o Box já, já resolve, né? Já resolve, naquele modelinho. Bom demais, hein? Bom demais. Tá baratinho. <laughs> baratinho. É, também temos aqui a. Questão do hotel, né? O nosso parceiro aí que vocês estão hospedados no hotel Aline. É. E aí, rapaziada? A, a, a hospedagem não, lá. top. Bacana. Tô top de verdade. Estrutura sauna já. tudo. Eu amo sauna. Quando a mulher disse que tinha sauna lá, eu disse que. lá dentro. Esse homem é, um, é doido por fogo. Teve um dia é que. Era. Tava lá fazendo uma cavoeira ele pulou dentro. Ave Maria. Fazendo eu... ali, é vê se doido. Tá doido. Pega ele, meti ele na coisa e sai arrastando ele dentro do carro, porque ele é mais pesado que eu. Esse eu é eu digo, gosta mesmo, hein? E aí? Oi. Gosta mesmo de fogo, hein? Sim, fala em barragem. Esses dias, pra pai secar secou a barragem. Comprou, e foi? Comprou, comprou um bujão d'água da casa de selito. Ligou a água, quando chegou a água da rua. Secou a barragem com o bujão de selito. Eu acho que ele tinha um tá minador dentro dele. que secou da... a barragem. E aí que a barragem é grande, viu? Rapaz, a barragem, bujão da velha. É só você que tem história hoje. <laughs> história, Rapaz, tem que respeitar, viu? Tem que, na verdade, você tem que lançar um livro. Você nunca pensou né, em lançar um livro? Não. É. As, as verdades de Simão. É, agora para lançar um livro você tem que escrever, né? Ixi, Maria. Escrever, Gosta não de escrever? gosto não, de estudar não. Não? Ah, eu rapaz. eu isso. Isso mas, mas tem que estudar, bom. Matemáticazinho, português já. É muita coisa já, né? Meu caderno é o cavalo e o lápis é o Rebengo. É! <laughs> <laughs> tá, Simão, perdido. Ah, tá, <laughs> Rapaziada, é o hotel ali nosso parceiro aí, o gerente Smith, né? Tá sempre com a gente. Tem uma piscina muito bacana lá, vocês viram a piscina que tem lá? Sim. Chegou a ver, não, né? não, eu não, vi não. não. Essa piscina é lá, ó. É, lá, é. é nada. É, uma piscina top de linha, né? E também tem academia. Simão, malha, Simão, treina? Ah, tem a casa na tintela pra estar treinando. <laughs> Assumiu o resto. <risos> <risos> Mas tem que ganhar um musculozinho, pô. ganhar ter o shape. Cadê? Mostra aí pra galera o shape. Mostra aí tá é. porra, véi. Ai. Tá com quanto de braços já, Rafa? Uns 22. Tá com uns 22 já de diâmetro do bíceps já. 22 gramas. <laughs> Simão Dino, Simão Dino agora. Simo. É, é, é parente de Ramondino. Tá aí, quem quiser também um Deus, né? Na, no Hotel Aline. O day use é baratinho pra você passear aí com sua família. Curtir uma tarde aí, né? Um lazer, muito bacana essa piscina. Vocês vão ter que pegar uma piscina amanhã também pra vocês. para vocês. Antes da gente ir pro castanho, pegar uma piscininha. Ou então à tardezinha quando vocês voltarem, entendeu? É top de linha. Valeu, hotel Aline. E também temos aqui o nosso sushi. Vocês gostam de sushi, velho? Simão, simão gosto, simão. Eu vou testar isso aqui. Gosta? Testa aí, vai, Simão. Testa aí, ó. Comida de japonês, então viu? Como é aqui pega? O Mami Sushi, nosso parceiro mandou pra gente. Não, não é assim, não, é rapaz. Com dois, Simão. É com dois. Com dois, rapaz. É? É com dois. É, pô, não é um garfo, não. É... é assim, não é assim, não. Ensina ela aí como é que pega a assim, pra... Assim, pá, assim, ó. Você bota aqui assim, tá vendo? Nem eu sei direito, essa porra. <laughs> Aqui, ó. Botou aqui, ó. Isso. E aí? E aí? Sai ou não? Sai, sai. Nasci não, rapaz. <laughs> é assim. Com a moça. Não <laughs> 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 gosto muito disso, não, mas isso é bom. Não posso dizer. É, bom, é porque mas... é peixe cru, porra. Peixe. É porque eu não gosto, não, pô. Mas é bom. Eu não gosto, não, mas é bom. É. <laughs> <laughs> não gosto, não gosta, não, é bom. Diz. É bom, tá aprovado. Não... Vem lá, da vai, gosta, tá bom. Vai, rapaz. nunca vai querer, né, nada É, eu vou comer essa porra Você não quer, eu vou comer, viu? Xixi é bom, esse xixi é bom. Vai, rapaz, irmão É, é mas, mas peixe cru, pô. O pessoal gosta muito. vem lá do Japão, da China. Ixi, Maria. O chinês tá aprovado, não? Tá aprovado. É bom isso aí, mas eu não gosto, não. Não, não, né? Não, não. O <laughs> que você é gosta? Conta pra gente o que você é gosta: cuscuz, cotripa, schaike, <laughs> piaba, burrada, Aí sim, viu? Mó só comer forte. Aí sim, o cabelo fica forte, né? Pra derrubar é. o boi? E é isso é que dá força, né? É Se eu comer de vaqueiro, combustível, um litro de dreia, pronto. Tem coisa Simão, assim. tu não pode. Ele pode tomar um drezinho, ah, não pode não, né? Não, toma ele. não, não toma não. Só fala, né? É, é. só fala, só fala. É, é. você é de fogo de palha, Simão. Você não pode não tomar André, não. Só quando tiver de maior. E agora, nordestino que não gosta eu... de cuscuz, nada não, não de não, não, né? Não, tu é Ui. doido. Eu acho que não tem, não. Não existe, não, na face da terra, não. É mesmo. Cuscuz é igual água, pô. Lá em casa é cuscuz, bem cedo, no meio de tarde. Tá boba. Né? <laughs> Toda hora, é? Ó, Olha, eu vou lavar. comer, eu vou comer pra saber que é bom. É bom. Aqui, ó. olha. Hum. Aí eu nenhum mas é bom o mami sushi nosso parceiro aqui do Domingo Vê chef Vieira tá aí com a gente fazer é. hum. é que gosta é, é porque bom. ó você tem é. que começar não, mas é bom você tem que começar pelos é, hot que são os assados entendeu é. eu também não gostava não por antes eu não gostava aí eu comecei a provar fui provar um cru no shopping aí deixei lá tá ligado? tipo faz tempo já comprei cem reais mais ou menos Shopping é caro, né, e tal. Deixei lá. Aí eu perdi o dinheiro, praticamente. Aí depois eu comecei a provar esses assadinhos esse daqui, ó. São os hots Aí pronto, aí começou a melhorar. Aí depois que eu provei o hot, eu comecei a provar o cru. <laughs> Mas é, o cara tem que se acostumar com, com sushi. Eu a primeira gostei. vez o cara não gosta, não. Nunca se acostumou, não? O negócio é carne. Carne, carne assada, churrascão. É, pequenininha, uma passada. Faz churrasco direto lá ou não? Eu, lá em casa eu faço. Eu comi tanto da carne que eu roei. Picanha, tal. Cheio. agora é. Uma bananinha, eu gosto. Agora simãozinho. passada pingando sangue, boi vivo. E agora simãozinho tem jeito que, que parece que, que ser aquele magro de ruim, né? Que come, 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 não engorda. É, eu. É, é, come um, muito ele? Um pouco. Macarrão, macarrão. Ele come macarrão. macarrão. Com força. Com um macarrão. Eu gosto de negócio comprido, ele com macarrão. Aí dentro. <laughs> é. Tu gosta de coisa comprida, é? Não, eu gosto não. Oxi, já ia puxar aqui. O chá <laughs> é pra lá, hoje. Só de bota pra lá. Esse negócio de coisa comprida não dá certo pra eu, não. Aí, caca, com pra ir. Não, né? rapaz, eu puxar aqui uma comida que chegou ali, comprida, um hambúrguer grande, entendeu? Eu pensei que era o quê? Eu pensei que era outra coisa. Mas... <laughs> <Puxa aí. risos> tá vendo, é. oi? Se você não quer sushi, tem que ser um hambúrguerzinho, né? É, né? Galera, sigam aí, ó. O Mami Sushi, né? Tá lá no, no é bom, Instagram. Eles, eles são aqui da América V e fazem delivery, né? Fazem entrega aqui, muito top o sushi deles, viu? A gente só divulga coisa boa aqui, né, o Os caras não vai é divulgar coisa ruim. Aqui. Liner Art, nosso parceiro Robson, tá aqui nas câmeras hoje. Né? Ele trabalha com o sócio dele, que é o Lucas. Eles fazem, né, a questão de design, produção de logo marcas. É, tem o um Instagram deles aí, ó, Liner Art, The Of UFC. Eles trabalham com essa parte toda aí de design em geral, né? As capas do nosso YouTube, os stories também, é tudo com... A Linear Art. Robson, quantos por cento desconto? 20%. cento pra quem é aqui do VT. E vai lá no direct, né? Da Linear Art. Ó, vindo do VT, então tem quantos por cento de desconto? Vintão. Já é então, alguma coisa, né, Márcio? É já. é alguma coisa. Já. O cara já chega com aquele velho desconto. É. Pois é, rapaziada. Então quer dizer que Simão tá estourado. Simão e Vilácio aí né, na rede social. O que é que mudou na vida de vocês, né? A internet fez o quê? Fez um. Uma reviravolta, que hoje em dia você sabe que a internet é como você falou aqui nos bastidores, né? Um dia você tá em cima, outro um dia você tá embaixo, é igual verdade. uma roda gigante. A vida é isso, na verdade. Mudou né? em que sentido? Melhorou? Não, melhorou bastante, tá entendendo? É questão da nossa vida, tipo, financeira, mim dele, que hoje o que a gente faz é um outro, hoje eu não faço nada, tipo, tudo. Ele desse, desse dado aí, eu não vou mentir, não. Ele que muitas vezes me aconselha para algo. Tá entendendo? Caramba! É! Visionário, moleque. Ele, não? ele que me aconselha para algo. Então hoje, eu costumo dizer a ele que, tipo, eu eu vivo para mim, mas também eu vivo para ele. Eu penso muito nele. E um dos do meus maiores sonhos é realizar o sonho dele, que é comprar um sítio para ele, tá entendendo? Puxa! Sítio, um cavalozinho, que vai chorar. É, rapaz, <laughs> um tá sítio, emocionado. Um cavalozinho. Só que ainda não, não. Não é que não, não, não chegou a hora. Já chegou a hora de comprar. Só que lá não tem. Por ser um lugar pequeno, eu também não quero comprar um lugar em um lugar distante. Outras vezes a gente encontrou um. Mas para chegar até ele, tem que passar, andar pelo menos 4km de pista. Então, pela idade dele, para não estar tá deixando ele pegar a pista, tá entendendo? Nessa situação aí, pra não colocar a vida dele em risco, eu preferi não comprar. Porque eu acredito que tudo é no tempo de Deus. E Deus mostra a gente, tá entendendo? Claro, claro. As coisas certas. Então, eu vou comprar um cavalo para ele, bom. E depois eu compro um sítio, pra ver. Ele tem vontade de... Aí, pra aí, pra garoto, aí, garoto, aí, garoto. Só é sucesso, viu? É só do sucesso. Tempo. E é só o começo, irmão. Porque você é muito novinho, pô. Ainda eu quero que você... Pensa assim, de, o que você vai conquistar ainda? Imagina aí, daqui a 5, 10 anos, é muita coisa que é você vai verdade. conquistar ainda, é. porque você tá muito Fem novo. Deus. Mas e aí o cavalo já tem mais ou menos um. Ele, tem, ele um tem um na vista já? Ele tem um cavalinho lá. Tem lá. Aí. Tipo, é. Aquele que leva o vídeo mesmo, né? É. Mas é, é tipo assim, a gente... Eu às vezes eu digo, pô, vende, cavalo tá mais. Acho que nem eu deixaria ele vender, não, porque... É uma coisa que já faz parte da gente, tá entendendo? já, já gerou o sentimento ali, né? E a gente não precisa, graças ao meu bom Deus, claro. a gente não precisa hoje vender pra, tipo, comprar um melhor. Sim. Tá entendendo? A gente Tem um apego precisa. também, né, cara? É, é foda. Aí deixa tá lá, fazendo raiva mesmo, acuando. Ah, pá, que mentira. Mas. Fala é, mas, a verdade, dá acua não. Mas Morde. Simão quer seguir mesmo a carreira Entira. de vaqueiro, ele tá interessado não, em seguir é. carreira, derrubar boi. É, esse, é o que ele gosta, é o que ele ama. Você gosta mesmo, né, Simão? Não é só por vídeo, não. É. Não, o que ele gosta, o que ele ama, é a vibe dele. Mas Se é... Acordar de manhã, 5 horas da manhã, ele já tá tirando capim, tira de dia pra dar as de noite. Não, bota lá ele come que tirar de dia pra dar de noite, não. Ah, tu tira de dia pra dar de noite, é? Não, dou não, ele come sozinho lá. Eu boto lá e ele come. Não dou pra ele não, pô. Entendi, entendi. Rapaz, explica essa história direito. <laughs> Ei, é e, as... e, e o Simão gosta mais do que? Curte mais pega de boi no mato ou vaquejada normal mesmo, tradicional? Os dois? Os dois? É, Bate porque por a pega dois. de boi, cuidado, que você. É, pra fazer um arte é ligeiro, é. né? É. Perigoso. É. Perigoso pra você, né? Pra você não, pra qualquer, qualquer um, na okay, verdade, então. né? É. O, a vaquejada morango que chama, né? A, a, a normal. A, a pega de boi, como é essa? Eu nem entendi isso. Não, né? a normal não é, é morango que a chama. A a tradicional. A pega Morro, de boi claro. é no mato, agora. A vaquejada mesmo é na pista, motareia lá. Então, não chama de morão, né? Não. Morão é pega de boi. Ah, então eu confundi. Vai tradicional, que é, é no parque, ele vai lá, é. derrubando a faixa. Ela é bem mais tranquila, né? Assim, é. em relação ao risco do que a vaquejada pega de boi. Tu é doida, mano? Vai não, rapaz, pega de boi. Um conselho que a gente dá aqui é pra você. É. Mas é o que ele gosta. É, vai, vai que, que, é que ele é vai que ele, é que ele queira aí, é né? É, que É diva. Vai se destacar do mesmo jeito, Que talento tá, tá o moleque tem, entendeu, Simão? Vou te pegar. É. Só tem. talento tem, entendeu? Se sai das esquinas do carro e arrocha Agora conta pra gente, quem foram os vaqueiros que arregaram pra você? Um eu fiquei sabendo. Nata Queroi, Alex Filho, Alex Filho é amigo meu, um bocado, Mas Isso não, isso não, é não. Depois que cai pra disputa, é tudo ou nada. Pode ser amigo, pode, pode não ser. Pode ser amigo, amigo, pode não ser, pode ser o Papa. Mas depois que nós é cair pra disputa, é tchau e bênção. Alex Filho, Orto. Ah, Alex amigos, amigos, negócio à é é parte, né? César Vitória, que ligar o Aragão. Marreta, um bocado. Gordinho do momento, não pode botar? É, eu pode botar, pode vir tudinho. Pode vir o, tudo, juntar o um moyo pra ganhar pra eu que não ganha ainda. E corre como? Diga ele como é que é, você corre bota o esteira pra alguém? Bota esteira pra eu mesmo. Tá bobada. E se quiser, eu boto só meu carro pra correr, não, não precisa nem eu correr. Mas rapaz, não é melhor colocar um esteiro, não, não, pra ficar equilibrado, pau a pau com, com os caras, que os caras também vão usar, é um Não, é eu mesmo, não, ele pode usar o papa. Aí é o meu carro e Deus. Tá é tudo boa. ou nada, pode botar. Vamos embora pra cá. E, e como é essa técnica aí? Você tem alguma, alguma dica pra ensinar não. como correr sem esteiro? Sem é um esteira? mesmo. Só de boi. Bota o boi na frente pra não ver. Cavalo fogo aí quando chega na faixa. Oxe, quando chega na faixa, ele abre igual o um caminhão. Teve um dia que ele abriu, abriu tanto que cavou o chão, derrubou o povo, que tava na arquibancada com um de areia lá. Bateu A no povo, derrubou o povo de assim, Rapaz, foi. perigoso, viu esse homem na, na pista? O <laughs> Eu faço Instagram, hein? Cuidado Rapaz, com ela. Tem que respeitar, viu, Lato? Ele é demais, homem. <laughs> Ei, e, e quem foi que já tentou comprar seu cavalo sendo que vender? Porque eu fiquei sabendo que um monte um um de Ah, Foi um bocado de vaqueiro <coughs> querendo comprar meu cavalo, já gente tem um monte de dinheiro nele, mas não vendi não. Natanque herói, queria comprar ele. Esse vaqueiro que eu falei aí, tudo isso, Ele queria comprar. Queria comprar ele pra botar ele no mundo da roqueada, mas eu não queria. Eu Botaram e quanto nele ainda? Que botou quanto? 17 milhões. Foi, botou 17 o milhões. Foi quem? E um bocado de troço ainda o cantor. Quem? Foi aquele bicho com é o nome dele, meu Deus. Começa com o W, começa com o W. é safadão. Ah, rapaz. Tu não vi, bicho? 17 bem. milhões. Botou, foi, botou a fazenda dele, mais 17 milhões nele. Tá, moleque, velho. Quer não, não, Deixa ele lá, com o e cagando notícias. Depois, não apontando o gado. <laughs> ele lá, que serve pra tudo. Ei, mas ia mudar a tua vida, velho, então, esse dinheiro. Deixa lá que ele muda a minha vida do mesmo jeito. É, né? O cavalo é, tá bom, né? É, tá bom demais. Ali é testado. Qual é o nome dele? Faísca. Faísca. É. Tem que juntar faísca com o cuscuz de, de calma, né? É. Pra ver o que é que vai dar. Mas é, né, velho. Ele andou, ele ando de qual? Andei, andei cafezinho. Ali é Andou, tá foi? Andei. De café? Café é testado, né? Deu um pouco eu que voou voo com os 500 metros em cima do atuido de areia lá hoje. Deu a carreira nele. Foi lá pensando que eu tava pegado no rabo do boi. E quando eu saí pra fora do limpo, eu tava pegado no rabo de uma onça, macho. A onça quase me morde, pouco. Hoje, corpo. tudo hoje, isso. Foi hoje, lá. Na hora que eu apontei no mato, eu, pra mim eu tava pegado num boi, mas era na onça. Então eu, eu, eu vi ela dando um sorteio lá de gochuca minha pera aqui. Ia sair agarrado no rabo do cavalo e eu rodando ele aqui. É. tch, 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 Não <laughs> acompanha, não. Onça perigosa, hein? É, oxi. Ei, falando em tch, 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 um alô tch, ele aí, né? E hoje parceiro. a gente tá bem representado, tch, tá Bem né? representado. É, é. Ele nos deu essa brusa aqui, eu disse Bom. aí, OK. não Grupo, longa, grupo é Muganga. Grupo Muganga. Na época ela hoje. Nós vai com ela hoje pro podcast. Grupo ah, Muganga é, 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 o é o grupo arquivo. de... Pra quem não sabe, o grupo Muganga é o grupo de das muganga, né? Aqui da vagão, região. É de pega de boi, né? É. De pega de boi. De pega de boi. Pega -de -boi, pega -de -boi, de boi tá mais. crescendo muito. Ele veio aqui já umas... quase nosso sócio já aqui, calma. Mais cinco vezes já. Menino de Ovo. um o... de bem demais. Menino de ó. Ó. Gosto mais de Primeira vez que vai conheceu ele hoje, mas já vem conversando há muito tempo. E a gente saber realmente quem é a pessoa, precisa de muito, não é muito pouco mesmo. Quando, porque se eu chegar perto de uma pessoa, ela tiver energia positiva, ela não chega outra vez. dá para sentir Agora já, Eu vou né? dizer um é. negócio a você: só atenção que ele não deu, que ele não deu hoje, né? E tipo assim, você sabe muito bem que muitas pessoas que tá nesse mundo da internet, eu não liga, ele não liga, a gente é tudo humilde. E quando eu cheguei perto de calma, eu vi que ele é a mesma coisa da gente. Igualzinho. Então aqui é. dali se bateu a conexão, pronto. A porque energia, eu... né, cara? É, porque tem gente que tem 50 mil seguidores. 10 mil, às é, vezes. 10, 10 mil, 20 mil aí. E pensa já... que aquilo ali já é, é outro patamar. É verdade. E... Sobe a cabeça, né? Tão pouco, é, tão pouco sobe a cabeça, e, né? Não, não, é nada, não. Para é, é, querendo ou não, é a rede social que mudou nossas vidas. Porém, não <laughs> tem nada, nada, nada na vida que vai tirar a nossa humildade, tá entendendo? Porque está aí não é questão de preço, não. É questão tá de... de, de... É, não é, não é questão de preço, não. não. tem dinheiro no mundo que paga, não. Existe, é questão de princípio, é, né, velho? o princípio, é, o caráter da gente, tá entendendo? E feito eu vejo porque você que mexe muito a internet, você vê também que tem pessoas que é uma coisa na, na internet... Mostra ser aquela pessoa e quando desliga as câmeras já é outra. É. Não, acontece. a gente é o que a gente é mesmo. Quem quiser gostar da gente assim, goste. Goste. Quem não quiser, fique sem gostar. eu não sou nem papo pra agrada aquele, nem muito papo agrada a cor, não é isso? Conversa logo, é? Não <laughs> é, é? sou nem papo pra agrada aquele, nem muito papo pra agrada a cor, não é ah, isso? É, eu, quem, quem quiser gostar, de gostar de quem mim, gosta, que não gosta, falou e disse, né? Gente, Pronto. Falou e disse. Ah, falei disso, tá dito. Falando nisso, como é que você faz pra lidar com os haters? né? Que é o pessoal que fala mal, que xinga nos comentários, que é contra você. Oxi, eu gosto de todo isso lá. E falar mal de mim, quanto falando que eu tô ouvindo bem. Olha, é só. Prosperando. Só prosperando, só. Quanto mais praga botam, quanto mais praga botam, eu tô mais crescendo. E Tudo certo, <laughs> Tudo certo, naquele modelo. Bom demais, Júnior. É bom, viu? Ei, macho. Conta pra gente aí, é. Muita gente perguntou na live, né? Eu já ia perguntar também já pra vocês. Cadê Cidinha? É mãe, ai, Oi, mãe. Eu, eu viro a mesa aqui, viu? É o povo que tá perguntando, viu? Não Cicinha, é, não. ai. sim, rapaz. Cici, dona Cicim, rapaz. Ah, sim, pro não, é, não, mãe, Cicinha, dono Cicinha, alô, tá vou, eu... ah, mãe é uma pessoa boa. Tá manda um chamado pra pai. Mãe, mãe, Alô, mãe, mãe alô, pai. Tamo por cá, viu? O que, é que, que é que eles acham de, de, de Simão? Tô blogueiro. No... Simão Tô Blogueiro. Não... Eles apoiam, Simão, você não, na, na internet? Agora apoia, é, mas antigamente... Era, era uma briga. era? Uma era? Porque é. ele, ele, ele não, não queria não gravar, não. Não estava não, não. Minha <laughs> ravela foi de marcar direto pra gravar. <laughs> e eu, <laughs> bora, bora gravar tal. E ela nunca pensava que ia girar tal. Tava puxando aí, talento, né? Eu dizia, eu digo, mãe, vai dar certo. Eu tô vendo, o menino tem futuro. Bora botar pra frente. O, aí, o moleque é bom. O último vídeo realmente que estourou, foi o da conta de energia, eu não sei se tu viu, se tu já viu Vê, isso. Viu. E resenha da febre, aquele vídeo estourou, pronto. Aí depois desse vídeo, de... bora gravar. Sim. Eu trabalhava de cobrador, tá ligado? De cobrador de eu van. Sabia não, Sabe o que é? Tá ligado? Aqui tem sei, isso. Sei, ia... tá cobrador de van, transporte Porra. alternativo. Aí eu saí no domingo pra trabalhar cedinho, foi mais ou menos cinco e pouca da tarde. Teve um moleque... Me tratou de uma forma mal. Eu digo, rapaz, eu acaba acordar 4 horas da manhã no dia de domingo para trabalhar, para tratar o povo bem. Quando chegar aqui ser tratado desse jeito, me humilhou realmente. Mas eu que tá certo, com que, que Deus lhe abençoe. Que eu não sou acostumado a estar tá batendo de frente e, e descontar com a mesma moeda, não. Porque a gente dá o que a gente tem dito do coração, não é isso? Com certeza. Então, pronto. É. Se para ela, ela só tinha o um que no presta para mim, eu só tinha amor para é. ela. Eu disse, tá certo, irmão, eu te amo, que Deus abençoe. Pronto, aí quando eu cheguei em casa, eu digo, oh, meu Jesus, mostra a mim... Um caminho, né? Um caminho pra eu sair realmente disso aí, porque pra mim, foi a melhor coisa da minha vida, foi ter trabalhado lá. Entendeu? Foi onde eu aprendi a valorizar cada centavo que eu tenho, que eu ganho. E... Eu gosto muito, sinto muito a falta de lá, porque lá eu fiz bons amigos. Agradeço a Deus. Tanto é que, mesmo fora de lá, mas... Foi no fã eu passo lá para ver os meninos... Tá entendendo? Porque a gente não pode esquecer de onde a gente vem, não. Porque que se esquece de onde vem, não sabe pra onde vai, não é isso? Então, quando cheguei em casa, chegou uma conta de energia, eu mostrei a ele, a conta era 87, não era? É. Eu disse assim, irmão, a conta vem aqui de energia, pai vai dar um peito da peste. Deu 800 e pouco. Quando ele viu o 8, eu já não quis saber de mal olhar pra outra banda, não. Quando ele viu o 8, ele disse: tá besta, fé? Conta pai, a cara vai... da pai, pô... da mamãe. Pai vai dar um peito com essa conta aqui, eu peguei pra mostrar ele. Eita, tá pegada ali... E, aí, e foi o que que essa conta veio ter um cara? Foi não, veio 87, mas eu disse a ele que tinha Ah, anos, tipo, entendi, ah, entendi. ah Aí eu mostrei, eu mostrei cobre, cobrindo, um, os outros no um, mostras só dois, dois Ah, dois dois o primeiros. vídeo é energético tá dentro, tá ligado? Tá ligado? ligado? Aí ele Portanto, aquele vídeo estourou, foi no, na segunda-feira, a mulher, peguei um, assim, né, eu assim, eu uma discussão não. E quem discutiu comigo foi ela. no um tempo que eu tava trabalhando no domingo. Na segunda o vídeo eu postei meu dia estourou. E naquele tempo Hoje não, mas não. Hoje a gente pode postar vídeo em qualquer horário. Mas eu não sei se você tá ligado que naquele tempo o Instagram tem que postar. meio-dia. É, ou meio-dia ou seis horas. É. Tá entendendo? Aí naquele tempo o horário mais. mais. top. É, mais top pra postar era de seis a sete horas. Aí eu digo, eu vou postar esse vídeo agora mesmo. Não era dez horas da manhã. Eu digo, eu vou postar agora dez horas mesmo. Eu postei o vídeo. Quando foi. Sete horas já tava com quase dois mil, 200 mil visualizações. Ah, pô, e no bicho. tempo eu tinha, porque eu tinha, se eu tivesse, eu tinha 5 mil seguidores. Aí digo, eu acho que o caminho é esse, bora botar pegado, mano, velho. Aí, pronto. um lado. o tirando onda aqui, olha, que negócio é esse aqui? Cadê Cicinha, meu amor? O cara falou aqui, manda ele se arrombar, viu? Ah, tá arrombar, filho de rapariga. É, Eita, sua tia, Simão. E... Aquela bomba do rato. Gosta dela, eu não, não bicho? Gosto gosto de é bicho? É, hein? Meteu uma pedra, não pode andar aquela perna. Um dia que eu. E rebendo, eu, eu junto o carro de frente à casa dela. tiver Dentro de casa, eu derrubo tudo doido, Eu tomo. Mas rápido. o que foi que ela. Diga ele, o que foi que ela fez com você? É, chama a média com o caba. Eu Veio pegar na beca da, da minha camisa, eu peguei esse tiro de no meio da rua. Derrubou, né? Derrubou, não. E eu lodei essa dia não. dele e ela retribui que ela realmente não gosta dele, não. Quero saber o que ela fez com você pra você não gostar não dela. Eu sei, eu não fiz nada com ela e ela, ela não sei o que ela viu meu. Ela já não gostava, gostava mesmo de você, né? Ela é doida. E yeah. é? É, não pode ver a pessoa, né? Vai... Trouxe a cara, pronto. Vai... Ah, rapaz, negócio da porra, <laughs> é. bicho. Faz as pazes com ela, pô. Tem que fazer as pazes que... Não é que fazer as pazes. As pazes, é um basto nos as dela. Eu tento tá lá, faz <laughs> as pazes com ele Deixar pro Natal fazer as pazes é. com ela, né? Final de ano. Mas é. ela vai comer o peru. Ela yeah. vai comer o peru O peru lá de casa peru. ela come. Ela... oi tão querendo vender um galo aqui na live, mandaram. Oh, não fala em peste de galo, não. Pelo amor de Deus. Ah rapaz um galozinho de briga. Já me Bom. desanimei. Febre de galo, isso é profissão de corno. Por que você não gosta de galo? Conta pra gente. Porque eu, homem, eu peguei tratei de um galo na base de dormei. Deu umas duas bandeiras de ovo. quando eu fui brigar com Feli. Não deu dois minutos, não, Fili correu. Carreira da beija Peguei <laughs> sair virando na peste. Là, nós tá brincando, nesse no pote, Isso é profissão de corno, meio povo lá. Nunca mais que saber eu de nunca galo. Nunca mais briga. quis saber de galo. <laughs> É isso, cara, é grandeiro da porra, Com briga de galo, né? Ei, tem uns caras é que bom, é... é, tudo é vibe, né? Tudo é vibe. Vaquejada. Vaquejada é esporte de rico. É. Galo de briga também. É, pô, tem galo que é tem 10 mil eito, conto, eito. 20 Oxi. mil conto. Eu, eu tava em, em Recife, fui levar uma viagem lá, que eu trabalhava com o Vanto nesse tempo. Fui levar uma viagem lá, com os caras que gostam de briga de galo, o cabra jogou uma peste no um galo numa Hilux. Tá boba da Bessa. Uma Hilux, bicho? Uma Hilux, veio do Rio de Janeiro. É o o atrás desse galo. Trocou no Hilux, E aí, e aí Simão? você. Eu não vi mais ele correndo de pé atrás dele, mas não pegava. Tu preferia o galo ou a Hilux, irmão? Eu preferia a Hilux, montava um paredão cheio de rapariga. O, o galo <laughs> caba é rapaz onde? Pega, chega o cardão, troço nele, morre o cabapé e tudo pelo pé. Morreu já era, hein? Morreu já era. <laughs> a Hilux não... A Hilux só dá durar dá ele só. Só tirando o homem. Só de boa. É a melhor escolha, né? É a melhor escolha que tem. Mas Simão tá solteiro? Ou tá comprometido? Tô solteiro. Solteiro? Tô. Oxi, manda, um alô, manda um alô pra, pra novinha aí alô então. Alô aí, novinha. Tô pro cá, viu? Manda o endereço pra buscar tu, novinha. Né? Tô online disponível. Tô online e disponível. Pode passar o WhatsApp aqui na live? Bota aí. Bora aí. aí. Rapaz, <laughs> ah, ah, você tá muito fácil. Tem que ser um pouco mais difícil, pô. É. Não. E como é? Você é, tem frescura, gosta só de uma ou gosta não, de coração não, aberto? Sendo pra todas? Mulher, o que vem é lucro, não sendo um homem. E é? ninguém. Ah, Mas, entendi. <risos> então. <risos> não é, não é. Ele é direto, você, logo, digo, você é logo você é hétero, mesmo. né? Gosta só de mulher mesmo. É só de mulher. Porque mandaram aqui, o cabinho aqui disse que você curtiu os dois. Ai, dentro. Ele aí, ele aí. Bota a tua mão pra Será que ele é, ele bota, ele é. Que é hétero? <laughs> Eu sou Rapaz, te chamando de zuta Ah, não, não, eu sou hétero. Tu que falou o que pro cara que falou isso? Bota o homem pra cá, a, a mãe, mãe dele, é? É. Maria. A tua filha, se tu tiver. <laughs> Mostrar a tu. Vamos tá bom, vai chamar o homem de, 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 não, de, mãe, de bi tá pra ver. Demais. De gilete, que corta por dois lados. Vai chamar o homem disso, né é não, não um, Pode vai. pra um lado só, porque é pra mulher. É. O outro não, né? não dá muito certo, não. Mas tem preferência porque, né, tu vai aqueles casca de bala só gosta mais de galega. Toda vez que ele vinha que só falava de galega, galega, galega. Galega, morena, ruiva, o que vier no que pode ser pampa. Pampa. Ah, cavale, pampa Pampa, pampa, que porra é pampa? Branca e preta. Pode ser o canco que vinha no Sendo nunca, mulher de. Sendo mulher. É, né? Sendo bichão. Gordinha, é. magra, pode, ser, pode foi. ser o que for. Pode ser o que for. Menos gordinha demais porque eu mato magro. o mago. O mago é que. Meio fraco. Não tem estrutura não. Mas tu aguenta derrubar um boi que é pesado? Viu? É, imagina a na cama. No <laughs> chão aqui, tá, cachorra. Tá. Uh. <laughs> pelo Para, jeito. Atisa não, atisa não. Pelo tem... <laughs> isso é só começo. Pelo jeito ele gosta de, de puxar cabelo, não, né? ele puxa, ele puxa. Como é que você faz com a, com a novinha? Pega aqui, é, passa a voz de. Então você já tem na. Você já treina é, na vaquejada já, né? É. Na já. Ah, entendi. Eu treino os dois ao mesmo tempo. <laughs> é. Olha, mandaram aqui, oi. Não vou nem falar o nome do cara, mandaram aqui. Estudar que é bom nada, né, meu filho? Oh, Toma juízo. Hã? Juízo eu tenho, só não gosto de estudar. É? Mas, rapaz, é o futuro, pô. Acaba. Aprender a ler, escrever. Ah, sei. Já é sabe? Mas aprendi a ler, escrever. Já Se sabe, eu, já? Se fosse por mim, eu não toparia nem o pé naquelas que eu não queria nem ver ela pintada a ouro. Eu era professor de matemática, eu dava aula em matemática. Mas Aquela plaquinha que... lá, ó, lá, Matemática Show, o no nome lá, tá vendo? Era é do tá canal que eu tinha dia. de matemática, era. Tinha 250 mil inscritos na internet, tá ligado? eu já assisti tu já. Já? <laughs> eu tô lembrando agora, eu. Eu sei, de matemática. Bem meu bem aluno, bem meu, aluno meu aluno, meu aluno. Tudo pequeno da festa. É, já me ajudasse muito, porque a gente mais quadrada. E foi, bicho? tempo. Porra. Agora isso eu acho que era o quê? Eu acho que era 2018. É, era, pô. 2018. O canal era, teve mais de 10 anos de duração o canal. Pronto. Aí, me ajudasse muito. pô. Matemática eu sou meio bom. É bom? Tô. Você é bom mais nem qual, qual tipo de conta, que você é bom. É raiz quadrada, eu não Raiz, mais. é? Raiz não. quadrada de nove? Raiz de 9. Não, sou mais de, de mais. <laughs> Demais, é? é. Ra raiz de quatro, sabe quanto é? Não, de quatro não sei não. <laughs> Esse negócio de raiz eu não sei não. Sabe sei. não? É. Demais, né? É mais 10. 20 mais 20. Quanto é um em um? Dois. Um em um é onze. Ah, você errou. A primeira vez você errou. Já, já não vale. Oi, já ia é ser reprovado. Já Já aproveita e manda um alô pra sua professora. Manda um alô aí pra sua professora. Alô, pros professores aí do colégio. É Maria José, eu acho. É. Sabe foi nem o nome especial do colégio, bicho? Tchau. Pra professora lá. Aquela lá que vai. Que é de Pomar e tal. Cláudia. Manda alô para pra professora Cláudia. Agora, é. Tô gostando dela um pouquinho agora. Por quê? O que foi que ela fez? Ela é braba demais, pô. Eu chamava e é? de burro, eu ia meter na cadeira nela. Ih, vem mais um pouquinho pra cá. Só ah, mais um pouquinho. É, tá bom, tá bom, tá bom. Professor Nadjailson to... de. É, meu professor testado ali. Ah, ia testado ali. Qual é, qual é o que você mais gosta? Qual matéria que você mais gosta? O professor? Meu nome? Tá em que série já, Simão? Oitava. Oitava já? É. 14 Quatorze... é anos? Ah, é, 14 anos, é mesmo, Você velho, é tá pensando que. Oitava série que... é o quê? Nono ano? É isso, Não. né? Não. Não, você não, tá no não, oitavo, não. oitavo ano e sétima série, então. É, não, eu tô na oitava. Oitavo, né? Oitavo ano é sétima série, pô. É, é porque baixa um. No, no ano, ano é oitava série. Tá é. estudando ciência? Tô. Qual é hum. o assunto de ciência agora? Não sei não. Já chegou na parte de anatomia? É sétima série? Não. Oitava. É oitava série ou oitavo ano? Oitavo ano. Ah, parece sétima série, É sétima série. É, Oxi, sétima, série, era sétima, era sétima, era sétima série. Já começou a aparecer o X na matemática, aquelas letras? Não, né? Já. Já? Aquilo é aquele negócio de doido, aquele negócio da China. Da China? Da... Eu nunca vi botar número em matemática nem. Ni... Le letra. Letra, quer dizer? É, Tinha que ser só número mesmo, é né? É, pra ser só número, pô. Mas inventaram. Encontre... Não sei, não sei por que inventaram todo o número do, da letra na matemática, pô. Foi a pior coisa que inventar. Pra, eu complicar pra complicar tudo. Pra complicar mesmo, foi? O X, botaram o X lá, o X é 4, parece. Ué, todo lugar. É 4, foi o pessoal aí. Não, que manda encontrar o valor de X, né? Encontre é. o valor de X, não né? é isso? Qual aparece? o valor de X? Qual é o valor de X? Quatro. Você tem quatro pernas. Assim. <risos> é. <risos> não, não. Ah, entendi. E o, então, se, o de, se X vale quatro, né? Quanto é o valor de Y? Três. Por causa das três pernas. É. Ah, ah isso vai uma. Essa, essa porra é um gênio. Não, é <laughs> Rapaz. Estudei muito, por exemplo, lá, lá, lá. Quando falta é o professor lá, o substituto é eu lá. <laughs> Ai ai! <laughs> Ei, bom ouvi, bicho? Eu nunca ouvi essa explicação do X, não, da, da que vale 4, não. Mas é mesmo? Não, pô! Ai ai ai! Não, então... não é! É. Aí, eu não é. Claro, eu nunca tinha visto por esse lado, entendeu? E é porque ele foi professor. Imagina se não fosse. Imagina se não fosse, eu dando aula a ele agora, tá vendo? É, na verdade, tá vendo? Dando é. tá é. aula a ele agora? Bate na mesa, não fica dando eco, fica no, Não, no, no, acho dono. que se bater demais aí, pode sair o áudio ali, mas não é muito boa. Ei, mas eu nunca tinha visto não, essa visão, não. Não tinha tido essa visão que você teve agora, não. Eu acho que você tem que ser estudado por uma institu instituição, foi pela foi NASA, a, né? Foi foi vou, pela SpaceX, do, do, do Elon vou, Musk. Por favor. O Luiz, nós. É Falar em Elon Musk, vou, vou. o é aí, Elon Musk tá botando furando, é. viu? Tá botando furando, né? Teu padrinho. É. Teu padrinho meio que chamando ele pra ser padrinho. O homem mais rico do mundo, rapaz. O homem mais rico do mundo. É o que teu, né? Teu tio? O tipo. Teu tio, né? É, padrinho. Tá querendo derrubar o Twitter, o antigo tweet que é o X agora. Entendeu? Ele tá doido É, tá querendo, querendo derrubar não, tão querendo derrubar aqui no Brasil, né, né, Robson? E ele tá uma briga da porra aqui com a, com a justiça daqui. Vou... chamar quem, meu Deus, chama quem? Chama a vô. Chama a avô pra dar umas trocas de tiro. Ele chama a gangue dele lá que eu tô preparado, eu aí vou. Pode vir pra cá. <laughs> Ou é? Não foi vô que chegou no peão. E foi? Vou dar um tiro mesmo no Oxe, foi ele, foi? Foi. O cara assim, pode pegar no olho dele, chegou. Tá Aquele velho como... é bruta Tem coragem de dar uma brigada pra ele? Deus me livre Como ah, é o nome dele? É Luiz Luiz, Luiz é? Luiz, ali atrás Então foi ele que Acabou com o Lampião, foi? Eu tinha, pô Aquele velho tem uma mira da febre Uma vez foi caçar Eu vi uma peste Ele viu uma peste vi Num tatu lá em cima Dizendo que era um tatu na serra hum. assim Uma pedra que tinha Quando matou Era uma peste, uma raposa Chegou em casa Não, não abriu o tatu Tava dentro tá, raposa Ele adivinhou Ele viu o tatu dentro do busto Da tá, raposa Pensando que era é, o tá tatu mesmo. Poupada, Mas que? ele tava tá dentro do busto da raposa. Será que o oi dele não é bom? Meu irmão, velho. Atravessou é. o busto da raposa e viu o tatu dentro do busto Ele matou-lo. Matou o oi de uma pegou vez. Pegou aonde? Né? Pegou mesmo na, na cara, assim. Rapaz, cadê a história? O cara fica impressionado, Mas viu? Desenrolado. Na história da desenrolada. Aí outra vez nós foi lá, mesmo no canto. Aí nós foi, chegamos lá, tava um de de rolinho. Microfone? Peraí. Tava um eito de rolinha lá, ele pegou o teu de jaca, sabe o que é, né? Visgo, aí pegou, colou lá na lajeira. Quando pousaram, aí rolinha não arrancaram o lajeiro. Ah, tá foram direto lá, tá lá pra casa. Aí chegou lá, já tava voa, rolinha, a avó esperando as rolinhas, e nós em casa. Será a eles não foram pro camisete? Um arrancaram o lajeiro dele? Arrancaram o lajeiro lá, de o lajeiro lá de dentro do açude lá. Força, força da a... peste era essa, né, ah, bicho? As rolinhas é de lá é bocada. Ali tem ciência, não bota não, pra cá as rolinhas, que ali é as terra de voo. Brinquinho não é o que caibam dali. Mas rapaz, bicho. Olha, percata do gado mandou aqui dizendo que você tá inventando história aí. Percata não, isso é só vaidade. Ele mente, esse cabo aí. Percata, mente, né? Mente. Rapaz, percata. Já foi lá em casa já. Já, já, já. já, já foi lá eu já? O Rudy uma? Como é? Um canivete aí. Um canivete assim, mano. Trouxe não ele pra gente mostrar aqui? Trouxe não. Trouxe não. Mas é bom mesmo, uma molada? Não, não, não Mas ele, esse mundo tira ele não. O canivete que ele tem muita ciência. E yeah. é? É. Já, já, já A, fez p... muito estrago já. Mãe disse: eu tenho uma peste uma melancia perto do canivete. Nós saímos quando chegou a melancia tava partida. Tá bobando Foi não? Foi. Partiu ela do jeito de sete. Você foi pra estar na panela e na geladeira lá. Parado, ele parado. Ele parado lá no sítio. Ele, ele saiu do. Da Bahia. Da Bahia, corteu a melancia e voltou pro mesmo lugar. Pode dizer irmão, que não foi véio. ele. O é, que o Pecata me deu. Pecata é criado. Hoje ele tá nas tá na vaquejadas agora, só, girando o mundo todo agora, né? O percata tá desenrolado. Pessoal, tudo desenrolado. Ali é. é do lugar de chão do iPhone. De é, de panela. O Pecata já ver aqui, tá ligado? Já veio, ligado, tá, já. já veio, eu já tô já vendo o nome dele ali. Percatinha, mas quem escreveu que ele não fez mesmo. Foi... Rapaz, eu nem lembro. Os pecados assinou. Parece que ele botou digital, não lembro não. É, o pecatinho. Foi o um amigo dele, não foi? Foi um mago. Eu não lembro, agora, não, né? o mago. O cabo analfabeto mais inteligente que eu conheci. É, pô, é, porque o, o percato é inteligente. O mago hein? da boba. Criatividade né? da peste. E ele, tem, ele tira essa ideia assim aqui é nem esse mago aqui. Nunca vi, ele tira essa ideia aqui de... Pegou o jeito já, é, não é? É de é meu ali, pô. E amanhã, Simão, amanhã a gente vai fazer um passeio de, de, é, de lancha indo em direção ao restaurante ecológico Castanha. E aí, dá pra tu do, no meio dos cânions ali do rio, São Francisco tem uns cânions, aquelas pedronas assim do lado, aquelas Sabe aquelas pedras gigantes assim? E aí, tá preparada? Ih, lá no rio tem direto lá tem umas pedras dessa lá. <laughs> <Não> é ah, Simão. <laughs> Oi, a, é a lancha. É por lá, é lá A lancha, ela chega até 3.400 km por hora. Ela direto assim. Na curva. Às vezes ela faz uma curva ali embaixo, um pouco pra 3 mil. Dá pra tu? O cão vai? Não, é. tem que ir. E eu vi, outra? Eu vi, um control, eu vi que tem um controle de, de videogame ali. Tu gosta de jogar Free Fire? Não, eu vou gosto, sair daqui gosto, de dentro. Eu era viciado em Free Fire, Eu pô. vou sair daqui é, de dentro. Bo... gosta não de Free eu Fire? Botar, bota um partidinho pra jogar. Bora, não. bora jogar Free Fire, bora. Não, faz brincadeira. Não, bota moral, vai lá. Esse é jogo de filho de rapariga. Por não... quê? Okay. Oh, eu gosto dessa média, mano. Oxe, jogo embora é, um bom daquele. O meu um tiro e dói da cabeça o cabicho. É bom, pô, não, o cara eu... dá o boiá, né, eu o boiar quando, quando vence. For, joga essa média aí, eu, eu saio daqui dentro. Quando não. o cara vence, dá o boiá. ela ia... Contra, Nem com, eu, com eu, com eu, vence, o boio, mas o boiar. Dá ah, o ah, boiar, ele, quando ele... Tu não vai dar o boiar, não? Não, dá. Dá não? não, não dou o boiar, não. Dá, não? dá. Não dá pra eu, não. Olha, desce 50 não. no mapa, o cara quem, quem mais. Quem ficar por último, matar todo mundo, aí ganha, dá o boiá. Eu não, não dou boiá, não, tô doido. Não, não? não. Ah, esse negócio não, não corta pra esse lado, não. Corta não, né? Mas pelo menos fica ali entre os 10. Não, você não, não entende jogo, não. Entendo não, é? Entende o jogo da vaquejada. Agora desse jogo aí. <risos> Falando <risos> em vaquejada, eu quero ver se a galera não vai colar. Olha, essa vaquejada vai estourar, velho. Pode anotar, dia 4 e 5 de maio, rapaziada. Sergipe, ó, primeira copa de vaquejada em nome de DR Construções, aí meu parceiro Davidson, aqui, ó. Bem pertinho daqui, daqui para é, é 30 minutos daqui para lá. Canindé, Sergipe, né? O palco é aí, ó, Parque Jorge Luiz, certo? Então, Celso Vitório vai colar aqui, Juninho Vitório, e Guaragão, né? Um evento show de bola, então, quem quiser colar lá, ó, já sigam o Instagram do da Copa de Vaquejada, tá aqui o QR Code na tela, vai lá e escaneia. Temos aqui um sorteio rolando: 12 Heineken com de passe, 5 água de coco, uma bota, um cooler e 200 reais. Então sigam lá, já é, participem do sorteio, seguindo as regras, né? Porque aí, se o cara ganhar, já é mais um, um negocinho, né, não, Simão? A mais o é. um bolso do cara. E mesmo. é isso, né? Então salvem essa data aí, ó. 4 e 5 de maio. VT Podcast vai estar tá lá, o Leque vai estar tá lá, dando cobertura, né? Fazendo as perguntinhas. Voto pegado lá. Porque o cara tem que saber as histórias não de todo percebe. mundo, né? É aceitar aceitaram Levo tu. É. Olha, tem mas, que é. Agora não leva, não. Tu diz que leva não leva. Não, mas se é aceitado, né? Porque se for pra tá levando tu pra quando chegar lá, tudo correr. Não, mas é mesmo. Porque... Se você porque for, mesmo. não vai ter graça, não. Porque você vai ganhar todo mundo. Ganhar tudo lá. É, aí... Só vai entrevistar eu. Eu acho que os caras não vão nem querer que você participe, na verdade. Não, não vou deixar nem entrar com medo. É. só eu olhar pro boi, boicar de medo já. <laughs> tá boba Bota para Rapaz, pressão, pressão, viu? Mas tem que respeitar. Não. Então, tá aí, ó. Candidato São Francisco é o palco, viu, galera? Então podem colar, quer aí na tela já vão lá, seguindo Abra, e acompanhando ai. tudo. Tu é casado? tu? Sou. Gostar de tua de casado faz tempo? Tem pouco Esse tempo, aqui? quase um ano. E é? E você? Eu, eu me casei. Tu tá perguntando o Cabo se é casado e quer casar com ele? Não, cara, eu vi a linha no dedo dele, agora eu tô olhando pra linha no dedo do povo. É. Eu me casei é bom demais. É bom, eu, casar? É bom casar? Eu vou casar. Gostou? Eu gostei. Os, os dois, ó. É. Tu morreu? É porque eu não casei. Meu Deus. Tu mou no papel, foi? Foi isso? Sim, Mas Simão, por aí. que a gente se lascou, Simão? Hoje tu pode sair de casa amanhã, Dani. E é? Só presa agora. Mas depende da mulher. A mulher que, que, que o cara domina o cara. É. A, a sua mulher já lhe dominou alguma vez? Eu foi só? Eu sua, mesmo não. Sua mulher? Eu não, quando eu não casei ainda não, não, não. Mas tu já teve uma paquera que ficou no teu pé, foi? Já. Ah, quem foi? Ah, então tá explicado. Não, eu vou dizer. Que não eu vou dizer. Eu diga, não. Eu digo. Tá explicado, rapaz. Tá explicado. Não, ele. Eu diga. Conte, conte. Quem foi? Rapaz. Tem nome, tem nomes? Eu quero nomes, eu quero nomes, velho. Simão, já namorou, não já? Ah, mas já não. Já. Porque esse bicho tem cara de ser presente Foi ele. Eu acho que ele já. Tu já botou muita gai, mulher casada, não já não? já. Já? Já. Não, mulher casada não. <laughs> não. Botou não? Não. Então, Rapaz. Mulher casada não. Mas ele, ele curte pessoas do mesmo sexo. O quê? quê? Aí dentro. Aí dentro. Curte é pessoas do mesmo sexo, né? Mulher. Eu, ah, eu no caso. Mulher, agora homem casos, não. No caso, sexo contrário, ganhando. né? Não, mulher. Então, sexo contrário ao seu. O quê? Aí dentro. <laughs> Você é, curte pessoas do sexo contrário ao seu, não é isso? Se ficar o que, ganha eu. eu. <laughs> não, eu vou na de dele, não. Eu só sei que eu gosto de mulher e pronto. Entendi. O seu sexo não é masculino? É. O sexo contrário ao seu é o feminino. Aí tu gosta de ele? Gosto de feminino mesmo? De mulher. Então! <laughs> tu não gosta de feminino, não? É de mulher. <laughs> e feminino é o quê? É de mulher. E não. <laughs> Oi, não. mandaram aqui, viu? Caíque Kaique da mídia mandou aqui que amanhã tem aula, viu? Se liga, Simão. Pô, de aula. Hã? Pode dar é, Vai perder a aula de amanhã, macho? Eu perdi Aí. hoje, amanhã. Vai gasear? É. Ei, com, tu já contou a história de vovó, não, né? Não, a vovó não cheguei a conhecer, não. Eu agora vou... Ali é testado aquele velho. Hum. Testado. Teve mais o que, assim, que surpreendeu você na carreira do seu avô, assim, as histórias dele? Um bocado de coisa, viu? Que ele veio era testado. Testado, né? Oxê. Ele era bom na saquejada? Oxê, também. De tudo na vida. O que você imaginava que ele fazer. Pescador, porra Oxê, toda. Oxê, tudo na vida. Tudo, agora tudo. Não bota pra não é Que você cai em povo. Esse goi aqui, ó. Tá de prova. É, né? Oxê. É bom, é bom. É, Manda o Simão irmão aboiar, ele é bom nisso. Aboiar. Ah, boia. Eita. Boia, boia. Puxa uma toada. Puxa uma toada, tá bom... Tu é bom a toada também? Sabe, sabe. Oxe, então puxa umas 15 aí, homem. Ah, é demais. Cadê? Puxa uma. É, é, é. uma aí. Meu gibão é emendado. De tanto eu correr as gols. Me faz voltar ao passado. Nos tempos do meu avô. Em 98 anos. Veio um cristão desumano, meu homem me deixou em pânico, sentindo tristeza e dor. Ninguém e em somava o um valor daquele velho mão. Um vaqueiro sem tem pudor chamado. me fez essa traição. Os outros não tem jeito, me sinto. Satisfeito porque veio o maço reto Levou meu gibão de couro Meus olhos são rios de choro No meio da rapaziada Fico olhando, olhando meus colegas, colegas. Entrar na mata fechada Já foi meu só meu forro Sem, Sem meu de eu não corro De desgosto eu quase morro Pra mim morreu a queijada Tanta, Tanta festa, festa organizada, organizada pra correr, na madeira. Dez novo não serve pra mim dar uma carreira. E o consolo que, que me, resta, me resta, quebra meu chapéu na testa. Fica bebendo nas festas, são quantas vezes me perder. Eu peço a classe vaqueira. Não brinque sem ter desaforo! Não inveja os seus colegas! Quando ele pega o touro! E aí? É, testado, é, é, testado. É. O nome dessa toada aí é, é Faroeste Caboclo, né? Aí é? é. <risos> I, <risos> é. Tu, tuada da <laughs> grande não. Não, não! E aí, é porque ele. Só que é pra nosso pai aí. Se Qual botar é? aquela de. Como é? Ó, é. a da Sim, aquela é. grana é. também. A também. E aquela de Deus que fala de Deus é Deus. nosso Entendeu? Bom, bom, é testado. Daqui a pouco você solta outra aí, né? Você já soltou farol de caboclo? Daqui a pouco você soltar É. <laughs> solta vida louca, parte 1 um de. De, de racionais, é mais meia hora de toada. Né? Depois parte 2, né? Daqui a pouco você solta outra, beleza? Olha, perguntaram aqui, aí, Pergunta se pagou o passarinho. Você pagou passarinho, senhor? Pagou do rato, pagou demais. Por que, bicho? Como foi a história é. do passarinho? Conta pra gente essa história, pra quem não ah, sabe ainda. Aí eu fui levar umas gaiolas mais de olhão, ao acabar. É. Vai lá, levar, conta todos os passarinhos, não teve um dele. É. Peguei, isso foi bem na base dos cinco anos já, e esse bobo que é desse passarinho não chegou ainda, ele tá vindo do Japão, ótimo. Os passarinhos, visto que não chegou ainda oh, você não tem coragem de dizer o nome do cabo de que tá devendo? Se não tiver, me dá Diga, diga, diga é vá, a que tem que ser revelado. André Fofão. Eita. É quem, é quem? André Fofão, o irmão do prefeito. Tá devendo o ah, que? Tá rapaz. dois do... passarinhos, uma é eu e uma doidão. Tá devendo. Rapaz. Eu digo, disse. É qual, qual a raça? Cabeça é coleirinha ou o quê? É. Ela é, não, um é pardal, pardal. Pardal e tá pardal, cara. Quanto é que vale esse pardal? Ao lado de Hã? É 10 real cada um e o filhinho pagou. bicho velho. Ele tá te devendo uma rolinha, é? Não, aí. <laughs> Hã? Aí. Aí o quê? A rolinha aí. <laughs> rolinha o é um passarinho, pô. Não, eu não, nunca criei isso, não. Gosta de rola? Não. não, aí dentro. <laughs> aqui pertinho da minha, tem um povoado chamado Rolas. Eu, eu não, eu nunca amo. Povoado Rolas. Eu vou levar tu lá. Não, eu vou. Amanhã eu vou, vou te levar lá, amanhã. Não, Pronto, né? Não é, Robson, né? Aqui pertinho o Rolas. Sério? É, aqui pertinho, pô, bem eu pertinho. Daqui pra lá é 10km 10 no máximo. Então, um negócio de rola aí... Ah, vou, vou, vou levar tudo na rola ali, né? da manhã. É, pronto. Ai, tira as caras. Poxa, é só um passeio, lugar, rapaz, é um lugar. Vou rola, vou rola, não vou rola, não. Conhecer rola direitinho, I né? Aí não. Não Vou conhecer a minha aqui. <laughs> Bora. Ai, ah, rapaz. <laughs> é, Simão, tô, tô me perguntando aqui do, do, do passarinho, mas tá explicado já então, né? Tá. Mas ele vai pagar, vai cobrar ele como? Na baixa da, da peixeira, do canivete lá que. Eu já cobrei. Eu vou ligar, eu ligo pra ele não. Pra Quer ligar agora. pra ele não, pra cobrar Liga aqui aí. ao vivo? Rápido. Ao vivo acabou paga. caboclo paga. Eu, eu, eu ligo, deixa eu Liga. ver. Eu tenho o número dele não. Olha, então dizendo aqui que você abandonou Simone, depois casou, casou, Vilasso. Que vem aqui. ele tá indo lá pra casa todo dia. Vou dormir lá todo dia, comer a boia dele. <laughs> aí dá uma serrada, né, o é. Gibão da pé. O... Oh, o oh. É, Simão, agora é interessante, né? Antigamente ele acordava pra gravar os vídeos, né? É, você dormindo lá você não queria gravar e hoje ele lhe abandona, não é brincadeira um negócio desse, bicho. É. Tá ligando pra ele? Vai, vai cobrar o cabo agora, pessoal aumenta uhum. aí a é vivo. Vocês não é. Pode mostrar o cabo aí. Pera aí, deixa, deixa ele atender. Deixa eu não Atende, atende, filha. <laughs> é. Tem coragem de cobrar o quero ver, eu Quero ver se você é homem mesmo agora, viu? Eu quero ver, pra cobrar assim. É, cara, pra eu falar, o cara fala. Agora eu quero ver fazer. Tá chamando, sei lá. Atender. É, homem aí. Até desfile a pé. Quero ver se você é macho mesmo. Tu quer homem. Rapaz, vai atender, não faz essas desfeitas, não. Quero não, ver atendemos. se tu quer homem mesmo. Ele cobra, não, cobra, não tem coragem, não. Hein, hein Simão? quero ver se tu quer tem homem mesmo. gente filho de porta. Ih, quer não. verá que é assim mesmo, Simão. Olha, olha. Atendeu, nossa. É porque ele sabe que é eu, pô. Liga de novo. Diz aí. Ó, escuta. Ah, bora vir, bora ver, bora ver. Entendeu? Desista, é. ei, desista dessa dívida. Deixa esse passarinho eu pra lá. Não vai pagar eu. Tu ainda quer esse passarinho, bicho? É Era. Deixa pra lá. Vai Bota por aí, mim. deixa eu mandar mensagem pra ele. Vai criar seus conteúdos, é melhor. Esqueça a dívida. Cadê? Será que é ele? Cadê? Deixa eu ver. É ele, com certeza que tem a foto de perfil dele. Olha, mandaram aqui aí. Quero dançar um forró com Cicinha um Quebradeira. Agora, agora eu O Filho da puta. Ei, rapaz, rapaz tá chamando no povo. Cicô, safado. <laughs> Ei, desistiu, desistiu? Deu não? Ele vai atender. Desistiu? Agora parece que vai. Disse. Rapaz, negócio tá porra. O, o meu seguidor é o melhor, já tô assistindo a live, já mandaram o número do carro pra eu. Tá boba, né? Bora ver agora, bora. Aqui. Você vai <laughs> atender? Rapaz, Se não atender... Entendeu? Tá... Desista, desista. Se não atender... Se fosse você, eu não vendia mais fiado pra ninguém não, viu, viu? É porque não tem moral não, tem cobra não. Não tem moral, pô. Tem não, tem, tem não. Tem. Tem? É o okay. quê? Conversa, comida, rapaz. As Maria ele não é doido. Ele sabe de que eu sou neto de Luiz. Deixa eu levar aqui esse sushi aqui pro rapaz. Ei. Eu imago, eu, como aí Mago? eu, eu fui. Não querer não sushi mesmo, vou levar Ai. pro câmera ali, viu? Ali, não gosto disso não. Gosta não? Eu, eu percebi, macho, que você não gosta. Ah, tem não, né? Desista, desista. Ei, Simão. Manda uma... o que é que você mais gosta de fazer no dia a dia, assim? Conta pra gente. Como é a sua rotina lá na... Tirar capim, dar banho nos cavalos, arreitar os bois. É tudo que você filma mesmo, né? Aquela vida é aquela mesmo. É, a vida é aquela mesmo, é, que, é que eu faço todo dia. Namorar. É, isso é bom demais. Nunca deixei, desde novinho. <laughs> Ih! Qual o local que você vai pra namorar? É mais festa, vaquejada? É o quê? Um bocado, na casa da sogra. Tem A... sogra? Tem o quê? Mora onde? Lá. Em Batatinha. Qual mesmo, É. é. O nome dela? Não, não digo não. Você diz não. não. Se você falar, isso queimar com as outras. Esse é o nome não. Fabrão? Sei não. Ei! mas ele é perdido mesmo, mas ele gosta de ir pros piseiros que nem Neto Vaqueiro, chega lá, dança forró e tudo se botar é dança essa febre o Vitor Vaqueiro botou ele em cima do palco com um monte de gente, ele cantando lá tirando onda, tem vergonha não puxa a toada uma toada pra acabar, que já levou Gaia, tem? vai deixa eu ver se eu lembro aqui. Oh, tem de que toada, de apaixonado de corno, o que mais? Essa que você soltou foi mais, foi mais geral, não né? Tô badum, não, tô lembrado do não. Qual é que você mais gosta, Tua Essa que você falou mesmo? Essa que você cantou, cantou aqui essa? agora? essa, tem a de Deus. Tem a, tem a qual mais? Ah, pronto, a de Deus. A de Deus deve ser muito, muito bonita. Ei, ei a Deus não me abandone nesta hora, por favor Cuide de mim, me traga paz, eu vou amor hum. Não deixe ódio invadir meu coração Deus eu encontrei uma ladeira para subir sem sua ajuda eu tenho medo de cair e o senhor pode segurar na minha mão mas Deus não abro mão da minha fé nem vou sozinho quem sabe um dia encontre Deus no meu caminho, para dizer, Deus, eu venci, tá tudo bem. Não quero mais sofrer assim. Peço que Deus ore por mim. Deus, te peço forças pra poder continuar. Um só amigo apareceu pra me ajudar. Então lhe peço que, que me mostre uma saída. Deus. A minha vida deve se reconstruir Andas comigo pra que eu possa prosseguir Para dizer Deus eu venci, tá tudo bem Tchau! Tchau, papai, tchau! Maga é bom, maga é bom, maga é bom Maga é bom, viu? Quem te ensinou? É? É. foi vô A história, foi vô, foi? Foi Um velho macho Tu aprendeu um monte com ele, foi? Foi, vou atestar. Né? Aí que... todo dia ficava cantando? É e decorou Oi. bom demais macho ó oh. por, por onde anda Jorge o cão a é Jorge é, é, o, já é, já é hoje. Hoje, né Jorge foi o seguinte Jorge pegou esqueci o nome da, cada... o nome da doença é minigite tá é bronca, é bronca. minigite é bronca tá Exato. ligado que vocês que pegam quando morre fica aleijado, né? É foda pro o E ele só guia, só cana. Aí, pegou essa doença aí, a gente levou ele no assim, posto, tudo. Mas a gente não sabia o que era, Deve ficou até com medo, o povo disse que, Carai, que pegava tal, tá, esse bagulho aí. Aí, <coughs> é, ele pegou a Minigite, só que, graças ao meu bom Deus, a recuperação dele tá sendo um sucesso, ele já tá andando. Eu, Comprei um negócio lá pra ele, pegador, cadeira de banho e tudo. Ele já tá tomando banho sozinho, já não tá precisando mais de cadeira de roda, graças a Deus. Tá entendendo? É, tá, ele tava andando com o pegador. Aí agora, dentro de casa, já não precisa. Só quando vai a calçada, por acaso de precaução, tá ligado? para não cair. Então, graças a Deus, ele já tá bem, bem melhor tá entendendo? E eu não mostro ele muito assim, tal ponto que não é uma situação agradável, tá entendendo? Mas agora mesmo, do jeito que ele tá, já tava pra, pra gravar quando for depois eu vou passar lá, que o povo gosta dele, é uma pessoa que faz parte da nossa história. E aí, velho? É. Deus quiser, vai abençoar aí é, pra direto, vou ficar vou tudo volar. bem, né? Mora lá perto também, hein, você? É, é, é um lugarzinho é pequenininho, tem 4 mil habitantes. Caramba, velho, só. Todo mundo conhece todo mundo. É, tá, a, o distrito, né? A cidade, eu acho que deve ter uns 12 é mil. Se o cara tem 50 mil aqui em já todo mundo já se conhece, imagina então, lá. Lá é besteira, lá todo mundo conhece todo mundo. Nossa, o só tá um peito de um lugar ao outro, já escuta do outro, já enche, pronto. Não, não é, boba É o cu da boba. é assim. Eita, de boa aí? Qual é a coisa que pro final, pô? Tá ligado? <coughs> É, ó, eu tive que ocultar aqui, um cara tava mandando muita mensagem aqui. Quantos galos de briga, Simão, tem? Não tem nenhum. Não gosto não, não, tem mais não. Poxa, Simão, você tem bem os quatro que eu sei, fala não a verdade tem aí. Bem. Só Deus me livre. Ó, me perguntaram aqui pela jumenta. Febre de jumenta aquela ela me mata no barco, mas esse bicho aí, ó. Oh. E a jumenta, hein, Lácio? A... a jumentinha? Sim. Puxa, aquele vídeo deu estourada danada. Agora não no nosso Instagram. Botaram uma véia falando no vídeo. Postaram, Pô, Pô, véia, minha o, minha vídeo estourou, o vídeo estourou, agora estourou. Gastando o ódio, tá ligado? ligado? Porque nós foi, nós, graças a Deus, deu um de visualização. Eu não sei nem quantas deu. É, mas. Acredito eu que passou do, das 500 mil visualização, tá entendendo? No da gente. E depois botaram. O, a véia. A véia, ou, deu uma estourada com a véia. Aí, não aí, foi uma aí. estourada normal no mundo, não. Deu um pipoco, foi? Oi. Foi. A gente passou da. da deu 458 de visualização. Tá porra. Aí o da véia já passou de bilhões. Estourou mesmo. Vocês também gravam pro TikTok? Tal não, aí, e Facebook, não tem não. porque tem isso daí é aqui, tem mesmo. Eu só tem Instagram. Quando é. você mexer, eu não vou mentir. Entendi. Eu já não um conta das duas, conto sozinho, dá pra conciliar as duas. É difícil estar tá entendendo ponto daí essas coisas. Correria, né? Rifa é, e rifa dá um trabalho povo, da poxa, né? É, e o povo cobra muito, tá entendendo? Ei, vem daqui a pouquinho. O povo o cobra, povo cobra é muito. E, e, e rifa tem que ter uma estratégia pra dar certo, né? Eu hum. já dei uma pesquisada já no, no assunto. Não é só o cara chegar lá e fazer, não, pô. Tem que é... ter um estudo por trás, um planejamento, né? É... Pra bilhete premiado, essas paradas aí, tudo. Pra tudo tem que, tem tem que, ter. que saber desenvolver tá entendendo. Não, que não vende, tem né? Que saber, tem que saber chamar a atenção do público. Eu hoje tipo, eu não foco muito em, em ganhar tanto dinheiro, porque é algo que requer muito tempo da nossa é vida, verdade. tá entendendo? E tipo, é, por muitas vezes, por muitas vezes a gente se esforçava muito, eu e Simão, pra algo que tava danificando nossa saúde, não tá entendendo físico, mas mental, tá ligado? Muito estresse, muito estresse mesmo. Aí eu digo, não tem não. É tudo no um tempo de Deus. Gravando muito, né? É. é. E é tudo no um tempo de Deus. Quando o cara botar e. É, é rojão, pô. E, e assim, a, a vida de internet, se você parar de publicar, né, cai. É verdade. Tá ligado? Então, assim, tem gente que não entende como é o trabalho na rede social, tem no digital. Tem. O cara tem que estar tá toda hora ali produzindo. E tem dia que você não acorda com vontade, né? Você tem dia que você acorda... Você é uma é. pessoa normal, ser humano normal. Você, às vezes, acorda sem vontade de gravar. Eu Desanimado. Sinto falta, tá ligado? Se eu passar um dia sem gravar, eu já sinto falta. É. é. Mas tem é. dia que o cara não quer, não, né? Tipo não, assim. eu nunca chegou o dia de eu não querer gravar, não. Por mais que eu tivesse, tipo, um dia ruim. Porque eu sou muito de. de tipo, de. Eu sou uma pessoa muito positiva. O negócio pra me deixar abalado tem que ser um negócio muito triste mesmo. Porque eu procuro, eu procuro chegar ao lado bom das coisas, tá entendendo? Entendi. Muitas é, para tudo tu tem um lado é, bom lado ruim, é verdade. É, para tudo, tudo tem um lado bom e um lado ruim. Eu olhando bem pelos dois lados da situação, sempre vai ter com um lado bonzinho para chegar. Então, não adianta a pessoa estar tá endoidando a cabeça pelo aquilo que aconteceu, porque muitas vezes é um livramento. É verdade. Entendendo, Deus estar Até... tá ali livrando de alguma coisa lá no, no futuro que poderia lhe causar algo bem maior e piorar ainda mais a situação. Então, a pessoa tem que pensar de todas as formas e não tem que levar para o coração... Porque certeza. tudo que se coloca pra dentro cria uma bola de neve e aí acaba que atrapalha tudo. E, e assim, quando acontece algo de ruim, né, em alguma situação, você aprende também. É Com é a situação, é. né? A vida é, é essa. O cara tem que olhar o lado bom também das coisas. É verdade. um aprendizado, é um livramento, você já não, não vai cair mais naquela enrascada ali é outra vez, né? Vai ser mais enrolado, digamos assim. Depende da situação. É. Olha, perguntaram aqui, cadê o doidão que anda trocando com ele? Aí dentro. Rapaz, a quem mãe, é esse doidão, que hein, que, Simão? É a mãe que falou. É doidão. Simão troca com doidão, é? Não. O doidão é amigo Trocando. dele, é amigo, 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 amigo mesmo. Casca aí é bala. Só vive mais aí. Mas ele. você, desde de novo, já trocar? É, vocês dois? Não, quem trocar o quê? Aí dentro. Brincar de boto se esconde, né, né? Não, eu não brinco de nada, não. Não é só. me é vai trocar um pouquinho? Eu acho que o boi, é... cavalo, corre yeah. boi. É. Oxente, tipo, eu fiquei sabendo que você brincava de bota esconde por lá e... Isso aí não. Se escondia, demorava mais de uma hora pra aparecer. Aí dentro. Aham. Um Negócio de fresco. Não, é não, não, é não, Simão. Não, isso aí não. não. Não? Ah, então, o povo fala demais, né, velho? O povo é foda, Simão. É. Diga aí, bicha. Quer isso ver a derrota... O povo quer ver a derrota do cara mesmo, né, Simão? É. Isso Quer cor né? Pra cá é. agora. Hã? É. agora. Olha, perguntaram aqui se Simão já foi corno alguma vez. Não, nunca na minha vida, não. Por enquanto, né? Mas um dia vai ser, isso é normal. É. Um dia que vai contemplar, do contemplado, Simão. É, o, um animal sem, sem ganho é um animal indefeso. É. Eu, na tua idade, eu já fui, já. Eu fui eu ouvindo. E pra que eu tenho a mão? Pra dar murra? De que? O cabelo é melhor ser corno mudo do que ser corno, corno bravo. Pra quem? Pra é. te lascar, é. Olha, o, o caminho do corno bravo é, é caixa e vela preta, é. viu? Eu vou. Sem futuro. Caixa e vela, vela preta. É melhor levar gaia. Melhor levar a gaia? É. <laughs> eu vou bande mulher até porque mulher no mundo. É. Não então vocês preferem levar uma gaivinha do que morrer. Do que de que ser brabo, né? E tu? Eu prefiro levar uma também. Tava tá remorrer. É líder <laughs> é que preferir é morrer. <risos> <risos> Ai, eu Mas digo Você também? É, que uma mulher uma gaia? Não, pode botar É, eu quero saber eu vou bem morrer porque eu tô afetivo de uma gaiá. Não é. é. Não? Ai. Ver não que para estar tá vivo. E outro é uma coisa que botam na pai sua tá cabeça calçado. assim, <laughs> Eu disse, vê não, que pai tá vivo. Ele olhou pra eu, pai te lascava. Oxe, o velho é cor, né, irmão? Não é mentira dele. Não, eu tô dizendo não. Tô dizendo que ele tá vivo. E aí, todo espanha, algo não disse. Eu não sei. Tá fuleira, E dentro da minha cara, tu é quem? Pra tá todo dentro da minha cara? agora ele é brabo, viu? ele bota capeta. Já brigou na escola, já, Simão, alguma vez? Já. Quem ganhou? Eu. E foi por quê? O cara falou o que eu pra tu ficar. Eu ia dar um peteleque na minha mulher um dia desse né? Ela foi hoje para a secretaria, eu vim para cá, pronto. Aí, ah, escapou, foi? Escapei. E quando ah, chegar na escola agora? Esperando, espera, tem chegar, que ir lá, tá, né? Tem que chegar, esquecido, né? eu acho, né? que estava lá esperando para ir para merenda, quando da Fede deu um petalhão na tá minha orelha. Fiquei lá parado. Da Fede deu outro, me virei do jeito que eu vi, eu dei um murro na cara dele. A professora fez na minha frente, eu digo, eu vou dar um murro na frente de quem? Seu senhor está aqui. Eu bem mandava a senhora virar a cara pra eu dar o um murro. <laughs> bem esperar, hein? É. E aí? Aí o moleque chorou? Não. Vai lá, conversando Então foi fraca a porrada? Foi demais. Ficou vermelho assim, ó. Ah, rapaz, o bicho é brigador mesmo, hein? Lassi? Então, é, não então é chega muita bom. treta em casa, né? Ah, não é de boa, viu? Por causa de um petelecozinho, pô? Tu foi brigar com o cara? Não, o senhor tava quieto. Empacado. Ele que mexeu, né? Foi. Ah, entendi. Ele procurou. Tô até com medo agora desse bicho. Não é, vou mexer não. com ele não mais, viu? É complicado, hein? Rapaz. Conta a história da moto, porque acendeu a cidade, a cidade inteira. Teve a moto, lembra nós da moto? Que gerou energia, Foi gerou porque... energia. Tinha a moto lá, a cinquentinha. Peguei a bateria dela. Caiu? Quando da fé. E me deu o, o fio positivo. Como foi? Tava com a cinquentinha lá e pegou. Aí peguei ah. a bateria dela e me deu o fio negativo pro, pro positivo, que dava sem energia lá, No posto lá que tinha. Tô. Aí pegou, rodou tá energia roda. todinha para lugar lá, Conversa. a cidade lá, onde a gente mora. Ah. Aí rodou a energia todinha, chegou a ah, energia boa. nas casas todinha que tinha lá. Só por causa da minha moto que eu tinha lá. Viu? a bicha é potente. Rapaz. E ela não bebe gasolina, não, é água. Bela, bela. rodando na água mesmo. É, na água. Tá boba, quantas tá. Quantos ela tem, sabe? Não, cinquentinha. Cinquentinha? É. Tá pia, gente. A gente conversar. Imagina se gente. ela fosse uma, uma CB1000, CB hein? Que marinha. Eu Aí era voava, de... voava, né, né? É, tá de um circuito lá na rua e o povo lá. <laughs> passou quanto tempo a cidade abastecida? Passou na base dos três anos, viu? A moto lá ligada só com água. Tá, Cico, boba. Botei o litros d'água nela lá, nem mexeu, e ia mexer nela. Tava lá. É a nova descoberta, é? É. Tá boba. <laughs> Rapaz, quanto que vale um bichinho dessa então? Mais ou menos. Tu vende? vende? Tu, vende? tu vende? vende? Não. Quem foi que deu? Pra Noé. Manda um abraço pra ele. Manda um, manda um abraço pra, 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 Noé, pra Noé. tamo junto, vai beça. Tchô. Por causa... Mago é testado, considera nóis demais. É, pô, ali é testado. Você é um amigo da gente. Tô ligado. Ajuda a gente, sabe? Teu, Teu pai parece com quem, Simão? Teu pai parece com quem? Eu sei. Pai P parece C com quem? Com o Pireliu. O pililil é. é grande, <laughs> pequeno. É igualzinho, que eu já vi senão... Já vi, já, pô. Igualzinho. Só, só é muda o tamanho, que tu lhe dá é, que o pililil da resenha. Ele é é. o maior. Que não, e... não bota ele na mídia também, pô? ele, ele é meio parado, pra essas coisas. Mas se você, o treinamento dele. O negócio dele é política. E é? É. Ele tá em queijão. Foi quatro, quatro vezes vereador. Boa. Se não me engano, foi das quatro, ou foi quatro foi três vezes o mais votado. Tá entendendo? Tô ligado. Aí. Deu uma saidinha hum. é, por conta de umas broncas de justiça, conseguiu provar a inocência, mas vai vir de novo esse assim, ano. É. É, tá pegado. Tá pegado, né? É. Tô ligado. O velho é ruxido. Mas será que vai querer para prefeito, não? Não, dele não tem pretensão, não. Tem não. Tem não, é, é algo que mexe mais ainda aquela pessoa, né? Tá e ele E ele, ele gosta do convívio com o povo. Trabalha na área de saúde. Não, o político tem que gostar a... de gente, né? É, não, ele trabalha na área de saúde, ajuda, muito, ajuda muita gente. Tá entendendo? Aí. Ele gosta mesmo do, do convívio com o povo e. É a vibe dele. Não adianta nem o gabo discutir. fosse Mas, pro mim, entrava, mas se fosse, fosse você. Mim, não entrava, não. Mas se fosse você, você botava ele nesse, nesse trio aí. Simão, Vilasco e, e Pilililho Grande. Sim. <laughs> é, ia dar bom, ia dar é, bom. Amanhã. Por que, manhã? Não, manhã. Você tem ciúme dela? Ele morre de ciúme de <laughs> Ciúme da perna. Por pai. que não pode gravar, Cicinha? Não, amanhã. Vira influência também? É, não, só pai. E eu e o Ei, mandaram aqui um alô pra Cicinha de novo. falar de mãe que sua boba. Rapaz, o povo fala, viu? O povo gosta da tua mãe também, viu? Rapaz. Mãe de Aqui falaram aqui, ó. Mandaram um alô, mas pra quem? Manda. Pra quem? Me mandaram um alô pra quem, mãe? Abreu. Não. Eu, eu viro aqui, eu gravo <sos> manhã, eu venho com aquela brincadeira. Quem, quem é Abreu, hein, bicha? É não, rapaz, é quem? Se não, Olha, olha, dando as você aí, ele, ó. Quem é Abreu, é hein? Não, é Gabriel, não, não, não. rapaz. É Gabriel. Brazil. Gabriel, Gabriel, tá. quem Vai. é Gabriel? É, hey, eu sei, daqui. eu creio que o meu tem uma É! Ele é da... Ah, safado, já sabia. Não, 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 no, não é um amigo dele mesmo. É primo de Mário, é ele? Simão. Não? Com o meu torral. Pode falar isso tá num podcast, não, é? é. Diz quem é, pô, Gabriel? É, um é ah. amigo dele, da certinho Não, mas o que, é que ele, mas o que é que ele fez? Onde o daquilo? <laughs> ele que não é o banheiro daquele? Ele não gosta desse Gabriel nem a pau, né? Cheio de banheiro? Onde é o banheiro? Ei. Onde pode sair? Né? Oi. estão dizendo é aqui que quem a gente não deu comida é você. Você tá triste hoje? Ah, já comi, ó. Você como tá. o que é de vir para cá? Comi pista. O quê? Pista. Pista? Sim. Ou está comendo asfalto agora Depois dele Não bicho que É redondo assim Pizza Sim isso aí Fala é. aí pizza Pista Pista É aonde ah, tá pegando ainda o né O português ainda né é, Não deram de comer Já perguntaram aqui tá Pergunta que só O povo está interagindo força. Meu gatão Conta suas histórias ah, Mandaram aqui ó. Meu gatão é, é tá. Porra Mandaram aqui ó. Meu gatão Conta suas histórias Quem é? Júnior o dentro, <laughs> de você quer uma nega boa peça de macho de... oh. <laughs> Foi não, foi uma mulher, foi uma mulher. Gislaine Fernandes, conhece? Oi, não, é... não. Aí, aí, ó. Tá aqui no YouTube, viu? Tá aqui, ó. Gislaine Fernandes. Morena, morena. Gioso. Gosta de morena? Minha yeah, Bom demais, hein? Minha lucros. Pergunta a Simão se ele vai montar enzorro. Ó! Oh. Pronto, já sei quem é. E aí, remontar tá em zorro Queijo. não? É em zorro. É o carro de Iago, aquela peste. Quando eu monto nele, dá o um piripaque nele, é capaz de me matar, homem. É cara de squad, é cara média. E yeah. O Quase me mata. É com o Iago, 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 que é, já dá pra casar. É. <laughs> ele mesmo, é. Já matando eu, aquele peste, hein. Deu um piripaque dele, Oi, deu o quê Deu uma capotada com eu. Eita baque da peste. Eita, mas aquele ralo é bom, café. É, pô, bom. Com os outros, agora com eu, quando eu dele nele, dá pela piscina nele. Mas já é o okay. quê? Hum? O rabo é É demais, porque eu roqueiro. meto um o cacete nele, doido. Ei, mas não vai sabe? deixar Simão começar a correr senha a partir de quando? Já tem uma estimativa já? Tem que desenrolar, já? tem que desenrolar. Depois que ele desenrolar, por mim, tem isso não. Tem isso não. E a quer entrar pra briga tem que entrar. Agora tem que saber brigar, viu? É, né? É, tem que botar pra, pra cima pra arregaçar. Não a outra, não, né? Tem não, tem não. Tô ligado, pode ir. Oi, oi, som. Oi, oi, som. Não, mas tá saindo, na oh. tá saindo na live. Tá saindo na live. Tá ok. Tá. Não, barulho não. Tá saindo normal. Acho que deu uma queda ali, mas tá normal. Não, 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 agora... Rapaziada, tá normal o áudio aí, só comenta aí rapidinho na live, se tá normal. E é isso. Ei. Aí, aí, no caso, 14 anos. Com A partir de 18, pode correr já, é? senha? Acho que... Menino, né? Não, a, a categoria mirim. Mirim, né? Mirim tem a partir de quantos? Quantos anos? Dez anos. Assim. Ah, já pode então. Pode. Mas já pegou alguma senha já? Mas é, não tem estrutura não. Um coitado desse, se for derrubar um boi, te ajude. Mas tem que arrumar um patrão, Simão. Não tem estrutura não, pra derrubar. Então, Agora, lá? pra correr boi no mato, ele tem. Sim. O mato é bom. eu? É o quê? É, né? É, ele de, de, de uma vez entrou dentro do Matagal. Na hora o cavalo ia passar. tinha um lugar do cavalo passar. com o cavalo sabe saiu, ele foi pra debaixo do cavalo Tá aí dentro. Badão. Foi não. Aí Possa. tu ficou embaixo do jumento, foi? De, foi, de foi do cavalo do, carro, do jumento, não. Mas não porque pegou em tu, não? Pegou não, aí do carro, assim, pegou não. A manjuba não pegou em não? Não, aí dentro. Me pegou e filaço. Lá, assim. lá. lá. Pegou lá. Aí dentro. <laughs> Ei, tem que tomar cuidado, porque o cavalo é. É bicho sério. É bicho sério, viu? Ei, qual o sonho que você tem, assim, de, de comprar um cavalo? Vocês têm algum sonho? Tem um, uma raça certa já, um. Filho do Dom Príncipe, de quem? Tem algum cavalo já em mente? Pro o futuro. Jack. Roland Jack? É. Ah, quer, não quer nada não. Ele não só não quer dos bons, né? É. A molezinha que ele quer. O burro de quitero. Mas tem que sonhar alto, né? Tem não? que sonhar alto, claro. E é, claro. é claro. o cavalo bom. Um com, filho de burro. Com um vaqueiro quiser. bom vai dar é. certinho, não vai não? Vai sobrar uma, uma vaqueirada não pra esse homem? Um filho de burro de quitero. <laughs> vai encher ó, a sala de, de troféu, hein? Não, vai. Ah, Deus quiser. Faz o lugar pra botar os troféus. Vai. Mas é bom, mano. Tem ciência, é raciado é. com o vovô. É. Como é desenrolado demais. Tem mais toada pra gente? Tem. Tem não? não. Tem, tem Puxa aí. Tem, pai. tem ah, sim. Pão. Você Põe. é por toada, não vem ou não? Vai puxa buscando. aí. Puxa aí da cabecinha que você puxa mais um em cinco. Quando duvida. Eita. Vai de volta puxando. E eu galo, oi. Sim. Ah, como eu é é aqui. Se um dia eu deixar, deixar no meu, meu sertão, sertão Resolver viajar para distante Eu por lá vou me lembrar é todo distante Das perneiras, o chapéu é e bom. o gibão Da espora, o chicote e o facão da Suzana o galope a passar Já errei, eu manhã Eu tô nervosa aqui Da espora o chicote e o facão Da Suzana a e a laçada Do cavalo o galope a passada Da cacimba o açude e o barreiro Se um dia eu deixar de ser vaqueiro Vou chorar com saudade da boiada se um dia eu deixar de ser vaqueiro Eita tá sono da... Vou chorar com saudade da boiada Desde novo que eu sou acostumado Em naçar, toro bravo na caatinga Comer carne de bode e tomar pinga Dançar xote, bailão e tanjegado A boiada tirar leite então tanjegado Ganha troféus correndo e vaquejada do cavalo, o galo é o Pia Pia. isso apiar! Iaca, tá Não, pode ser, não. <laughs> é de não, pô, dessa não. É não, é da vida. É, é porque é uns um um versos grandes, da porra, né? É. Diga Eu aí? Porque pra lembrar tem que Eu ser bom. Tá com sono aqui. Tá com sono? Yeah, saiu de lá, que horas? A gente saiu nos meio-dia. Tá porra. É longe. É longinho, né, bicho? É longe Mas dá uma descansada boa no hotel, no hotel Aline hoje. É, velho, acaba dorme só. Que hora tu vai quer, para né? lá Amanhã banco. eu vou lá tomar, tomar café com vocês e a gente pisa pra lá. Pronto, tá beleza. Beleza? Sim, novidades aí pra 2024. Tá fazendo rifa, né, Vilas? Agora? Muito tempo já, a né? Já, na é, rifa. A gente já tá, acho que é uns dois anos no, no mercado de, de rifas. Se não tá dois anos, mas tá quase. Tá entendendo? Chama de ação hoje, né? É, hoje é ação. A gente já tá quase há dois anos. Graças a Deus aí, trabalhando com o máximo de transparência possível. É, eu costumo dizer que a gente são um, um dos únicos influencers que hum. trabalhando nesse mercado. Hoje a gente mostra é, data e hora que o, quem, quem comprou, Caramba. quem ganhou, é, data e hora da compra. Tá entendendo? É, data e hora também da, do comprovante, juntamente com o comprovante, para ficar tudo o mais claro possível. A gente já tem mais de 45 prêmios entregues em todo o Brasil. Tá entendendo? a gente já fez entrega é, pra cá, pra Alagoas a gente já entregou pra Sergipe também, lá em Aracaju é, Paraíba então esses estados aqui cinco vizinhos já saiu muito para São Paulo também já saiu então pra se manter hoje, querendo ou não há dois anos nesse mercado é, a pessoa tem que ter a credibilidade e eu agradeço demais a todo o que nos ajuda porque é a partir disso que eu consigo, querendo ou não, é, melhorar a, a minha vida e a vida de pessoas que realmente precisam, tá entendendo? Claro, claro. Muda a vida. Uma rifa é um... A gente, tanto eu como ele, ele sabe muito bem como eu sou, a gente tem vários é, programas sociais que a gente ajuda... Várias pessoas, seja com doações de cesta básica, é, Dias das Crianças, Páscoa, final do ano, em tudo, todas as datas comemorativas a gente está presente, tá entendendo? A gente se faz presente com, com o povo da, da nossa é, vila, e é uma coisa que para mim é muito gratificante, tanto para mim como para ele, porque eu tenho certeza que através disso eu tô querendo ou não, é buscando a melhorar a vida de cada um através do meu projeto e ensinando a ele também a ser um homem como eu sou tá entendendo? Honesto né? Porque ele sabe muito bem como eu sou a minha honestidade minha índole e o quanto eu gosto de ajudar e eu vejo ele em mim tá entendendo? Então é isso aí que me motiva mais ainda por saber que tudo que eu faço hoje é um espelho para ele e eu sei que ele tá indo pelo caminho certo. Então é o filho que eu não tenho. É meu irmão, mas é um filho que eu não tenho. Pra mim, meu filho é ele. Aí é. Vai chorar de é novo, novo, bichinho. Vai chorar de Choro novo. não de não. Se chorar de novo, eu vou pra Vai coisa. apanhar em casa, viu? É. <laughs> se eu falar muito, ele chora mesmo, Ó, já é cheio de lágrimas. Chora, ele, chora. ele é emotivo, ele é emotivo, bichinho. <laughs> o bichinho é emotivo. Pois é, cara. E, e Simão também se inspira muito, né, Simão? irmão? Ai. Conta aí, o que, é que você acha do seu irmão? E aí? Ei! Na verdade, eu pergunto, é... ele chora, pô. Chora. Ei, que história é essa? Que que você tava andando de moto com o Gabriel. Deixa <laughs> eu chorar. Encachoirinha. <Que risos> Encachoeirinha. Chorando aqui, a gente tá gente. É falar dele, chora, pô, tá de hoje. É. É assim mesmo. A gente é muito unido, muito mesmo. Graças a Deus, né, velho? E, e é bonito ver isso, né? Irmandade. É, acho que não é muito nenhum assim, não, né? Hum. A gente não é muito de andar junto. Tipo, deu de sair pra andar, porque eu vivo mais na correria, tá entendendo? Entendi. É, eu vivo mais na correria. Mas. Ele fica mas lá ele... mesmo em casa? Né? É, e ele, e ele é mais caseiro. Entendi. Só pro negócio desse mesmo aqui. Aí ele veio e tal. Vamos marcar um dia pra juntar esse menino com casca de bala também, com o neto. Eu ia lá, eu chamei ele pra vir pra cama, ele disse que não tinha como vir hoje. Aí. Se desse tempo pra amanhã eu ia passar lá. É pertinho de aqui, né? É, é, dá pra gente passar lá. Antes da gente ir pro, pro passeio. Talvez até se eles quiserem ir pra, com a gente também. Eu falei até com o Henderson para a gente todo, e todo mundo junto, né? Vamos ver se rola esse encontro amanhã. E aí? E aí, netinho vaqueiro? Foi. Quem ganha? Neto vaqueiro, casca de bala, o, o Simão vaqueiro. O Simão vaqueiro, e... vaqueiro, na vaquejada. Quem ganha? Pegar, e pegar a mulher, quem ganha? Aqueles meninos, aqueles meninos, vai. aí. O que é? É eu, Pegar a mulher, quem eu. ganha quem? Você ou eles? Eu. Tu, né? Primeiro eu. lugar. Derrubar boi, quem ganha? Eu. Tudo ah, eu. Então, meu amigo, não tem pra ninguém, não. então. Tem que marcar um X1, né? É. Desafia aí, Neto Vaqueiro, se vai. Se bora, Neto Vaqueiro. Boa, bora, de manda de bala. aqui nessa câmera pra ele, vai. Se bora pra cá, pra não se topar no X1. Quem? Se bora quem? Se bora na Neto Vaqueiro ou casca de bala? Qualquer um dos dois? Qualquer um dos dois, pode vir. Apostando quanto, cada lado? Postando quanto quiser, que der, aposta ele. <laughs> tá, porra. Um homem de bem. Da... Diga aí, tem medo, não, né? Tem, e não, ainda e bota pra. Daqui a pouco as betas estão chegando no homem, investindo no homem. Patrão, a porra toda. Ah, ele ama Vilacio. Mandaram aqui, ó. Sim, Simão, mandaram aqui. Você tá andando em cachoeirinha de moto, só de cueca com o Gabriel. Ai, Mas esse é o Gabriel, isso tá aí pode. É, esse pode. É, esse pode, né? É. Só de pode. cueca e tu tava na frente. Aí não, e a praça cheia, é a praça cheia. A ministra não foi de da farmácia, nesse <laughs> dia. Que aí foi? foi. Como foi? Conta. Peguei nós fazendo um, um... vídeo lá. Hum. Nós de cueca na moto velha. Peguei fui tirar a cuva, quase eu entrei da farmácia. Hum. A moto queria comprar remédio. Ai, filhei. Ah, rapaz, bicho. E entrando dentro com tudo, né? Foi, quase entra. Fui tirar a conversinha. Já tá a farmácia. Mas, ah, rapaz. Ei, e, e Luquinha não? É teu amigo, é? É, filho de pai aquele também. E é? É, filho de pai. Eu vi um vídeo vocês dois contando as histórias. Tava gravando é. com a gente, Carol. Não sei quem Foi. tava mais falando mais, Foi. mais, mais, mais verdade. ciência é. É. Foi eu. É gente boa. O que, que ele falou é mentira, agora eu sou fã. É, né? Ele é de onde? Lá de perto também? Luquinha não? Não, né? Luca é de. da Paraíba. Paraíba, é? É. De Patos. É resenha que sua porra ele também. a é gente boa demais. O outro menino tem uma mentalidade da fé também. Isso. E, e o bom é que a gente vai criando esse network, né, cara? É. Na internet a gente vai pegando amizade com um, o com outro ali. Do nada é. já viram é. uma ponte. É. Né? é verdade. Mas vocês. vocês é, Percebem assim que tem uma certa rivalidade entre influencers hoje em dia? Não. A, a, existe entre alguns, no caso, né? Aquele grupinho é, ali, mais. Existe entre alguns, mas pra gente não. Hum. Acho que lá, principalmente onde a gente mora, não. Entendi. Eu conheci Luquinha é, através de um convite hum. que, que o Ferrete fez. Sim. Fui pra Maceió. ferret é, já veio aqui também já? Foi, eu, eu tava assistindo. Aí eu conheci o Luquinho, quando cheguei lá, o Luquinho tava, a gente ia assim, algo totalmente do nada, tá entendendo? Eu nem sabia que ele ia estar. Tá. Quando ele me viu, a Maria, ele me deu, de eu, cadê Simão, cadê Simão? Aí quando ele ia subindo, que pra, pra ir pra Paraíba, passa pro Caruaru, né? Aí eu fui levar, eu levei o Simão pra Caruaru, pra ele ver Simão, que ele tava dando para pra ver, aí eu, pronto. O menino doideou me de pro Simão, queria levar até Simão pra morar mais ele? Foi. Vai Simão, morar mais eu. Ah, rapaz. Gente de boa demais. É, Ferret passou aqui também já. O, o, quem mais você falou antes dele? Luquinha, né? Luquinha. Luquinha, que é o. Quem mais você já pegaram amizade assim na. Na influência? Lá em um, Maceió, da turma de que é Teve é o, o pai de orgânico, que é Igor. É, sim, sim. Barbeiro das Estrelas. Tô Luquinha, ligado. Luquinha. Jonathan Sobreira, que. Já veio aqui também. É o, gente O Igor, o pai de orgânico. Gente falou. boa também, Jonathan. Tem muitas pessoas muito. É, a gente encontrou também lá. É. Moisés e. Rian já vieram também. E... Vieram agora, no final do ano no Natal. Gente boa Falei, também, estão estourado. Gente mano. boa, os caras foram pro Cremon House agora, né? Foi até estourado, graças a Deus. já receberam algum convite para alguma casa dessas de reality show? Não, não, eu nunca recebi não. Mas. Tem mas sincero, mas né? se rolar. E aí, se rolar um convite? Eu acho que. Num, tipo, para interessar mesmo. Acho que não interessa não. Interessa dar uma passadinha. É, conhecer o povo tava tá? para ficar ali dentro, não, não é bem o, o convívio. Por conta da de, idade é, dele também. É, a idade dele e, e também o, a rotina dele é outra. Tá entendendo? Na internet para ele, eu, eu costumo ver a internet para ele como uma forma de, de levar a vida dele, mostrando realmente quem ele é. Ali já, são, já sai um pouco fora do contexto, Tá entendendo? Entendi. Mas uma troca de conhecimento, conhecer pessoas novas, pessoas querendo ou não são é, inspirações para gente, não, não é demais tá entendendo? É sempre bom a gente conhecer, é, tem pessoas que realmente tem milhões de seguidores aí já, já cheguei perto de pessoas muito, muito grandes, só que a gente eu acho que um dos motivos também de a gente, tipo, não buscar crescer muito em internet e às vezes a gente até consegue crescer, consegue receber é, um arroba de, de pessoas grandes tal é justamente o jeito da gente ser, porque eu Sim. nunca cheguei para pedir a influência nenhum, por mais maior que ele seja, nunca cheguei para pedir para ele, por exemplo, me marcar em algo essas coisas, porque para mim é algo que se torna in, irrelevante, tá entendendo? Eu não Entendi. gosto. Eu, a gente grava nosso conteúdo espontâneo e eu quero que realmente tudo que acontece entre a gente, tanto eu como ele, na forma de sair, tá entendendo? Eu viso muito que seja espontâneo. Se Fulano quiser ajudar, ajude. Tá entendendo? Da forma dele, tá tudo certo. A gente já gravou com musão musão Veio com o Galo Cego. O Galo Cego também já veio, já veio aqui, é. aqui. Foi musão Galo Cego. Bom demais. É... Né, como é o nome daquele? Muralha. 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 Ele gravou foi com ligado. Muralha. Tá entendendo? Então, são coisas que a gente. Chegou por, por conta do conhecimento. Ele tava lá na, na casa de um amigo da gente. Que. De novo, mandando um abraço aqui pra ele, que é Noé. É. Ele considera o Simão como filho filho que ele não teve, porque não é uma pessoa que ele é muito agitada, de Simão, e ele é doido, doido por Simão, gosta demais de Simão mesmo, tá entendendo pelo jeito dele. Então, foi um dos motivos também da gente se aproximar de Noé, porque a gente. ele, assim, né, as pessoas veem que não é, não é por interesse, não, não é questão de interesse, não é porque fulano tem fama que a gente vai para perto de fulano. É a amizade mesmo, né? É a amizade mesmo, é aquilo de conectividade, é, é a química que realmente bate, entendendo? A consideração. Porque se eu vim aqui, você pode não ter nada a me oferecer. Mas se você for uma pessoa boa comigo, uma pessoa excelente comigo, eu vou, vou lembrar de você pro resto da minha vida. E vou ser é grato a você pro resto da minha vida também. Então, é o que, o que gira o nosso mundo é a tal da gratidão, entendendo? Do reconhecimento. Com certeza, velho. A gente é muito grato. É. Verdade. Ó, mandaram aqui a história do teu avô lá, da, da garrafa. Tu já contou aqui, não, né? Já. já. A da garrafa já contou, já. É porque ah, chegou agora na live. Verdade. Seu corno tá com sono já, é? Deixa eu mandar aqui, ó, Simão. Simão, seu corno tá com sono já, é? Porque tua mãe não vai me ver ainda. <laughs> Simão, seu corno... Ah, entendi. Simão, seu corno. É foda, né, velho? O cara tira onda mesmo. Simão, é... o que você é que pensa aí dos próximos... Meses na internet aí, você quer arrumar uma novinha, vai vai se aquietar, vai namorar e vai deixar de, de raparigar, aí vê essa vida para sempre. O você tá. é para sempre, assim é mais a Rapaz, <laughs> tem que se aquietar, rapaz. Não. Tem que se aquietar, só quer saber É, tem que se só quando tiver velho. Tem que ser feito sempre. Velho, quantos anos? 50 anos, 60 anos. Tá, perto 50 anos, acabou ninguém querendo mais o cara não, porque é. tá velho, acabado Acho já. tem as coroa de fora. Né? Tem, as de fora né? tem as coroas de fora, né? Tem que ser, olha. Um... Cabeça. Tu gosta mais de que? Ele gosta mais de quê? Pernambucana, Sergipana ali, Alagoa, Isso não. Alagoana. Este não, porque não é né? lucro. Onde é que ela ataca barco, mais? Que região assim, que ela ataca mais? Agora disser que Mulebra é, é baiana. Se você pegar uma é, baiana, baiana é o cão, viu? Yeah. É, um, uma curiosidade, é, Delmirio faz divisão com quantos estados? Pernambuco, Sergipe. É, Bahia, né? Bahia. São três ou é. são quatro? Pernambuco, Sergipe e Bahia. Não sei se tem outro. Porque eu vi que é um lugar bem... Acho que... É, porque tá eu saiba esses três. Se eu não me engano, tem mais um. Se eu não me engano. Mas tem Pernambuco, né, Bahia e Sergipe. Aqui. É, Paulo Afonso aqui perto, tá ligado? É, eu tava olhando ali. Eu fui pra Brasília, eu passei por aí. Brasil. Mas nunca tive. vídeo, não. Vocês já foram pra onde, assim, lá mais longe? Pra publicidade, né? Pra fazer pra, pra, pra algum evento, participação VIP em algum evento. Presença uhum. VIP, chama, né? É. Pessoa. Uma pessoa Eu, já? Uma pessoa já. Massa, né, velho? Abraço a porta pessoa, demais, internet, né? É. O e o, o povo de João pessoal é... Não é não? Topado com nós lá. Legal. Mandar é. um abraço aí pra Bruno, pra Vitor. É. Alô, Bruno, alô, Vitor. Um amigo da gente lá de João Pessoa. O é cara telinha, né? que a gente conheceu através do Instagram e do nada se tornou amigo. E hoje, a consideração é imensa. Tá entendendo? Entendi. É. Bom, é, vamos conversar terminar o episódio pra gente. Vê esse negócio aí de TikTok, aí vocês estão perdendo, viu? Tá, Estão perdendo, a gente vai conversar mas conversa. é. Tem umas conversas é. boas gente... mas... Tua... é, Acabei tô... de receber a mensagem Que Noé tá assistindo agora Manda um abraço pro seu pai Alô Noé, tamo junto, boa bênção Dê a bênção, dê a bênção A bênção vai Noé <laughs> Já falamos de Noé aqui na TV O povo já tá Adeus. Noé pra lá, Noé pra cá Mas é porque acaba ter que ser grato imensamente As pessoas que ajudaram Com a gente no início é Oi. igual o Xande do iPhone. Xandro foi quem, quem nos colocou. Tá entendendo? No mundo da internet mesmo foi o Xandro. tinha a loja dele, aí Xandro foi atrás de a gente. A gente não tinha muita coisa a oferecer, não. Tá entendendo? É, a gente não tinha muitos seguidores, tudo. Aí ele foi que ensinou a gente a trabalhar com a internet. Fazer e dinheiro, né? Fazer, foi dinheiro. fazer dinheiro. Aí pronto, deu um celular a mim, depois deu um a Simão. Aí a minha gratidão puxando, Xande, Xande pra mim é um irmão. Um irmão, bom, bom. E um, um, um irmão e um pai da mesma idade que eu. Porque ele é da mesma idade que eu. Bom, mas o que ele fez em minha vida e na vida de Simão. Tá entendendo? Aí muita gente, porque ele faz rifa, eu também faço a querendo jogar um contra o outro. Diga aí, velho. Aí o, cara, aí o, o pai, de, teve um pai de um menino lá de batateira que ganhou um golfe de Xande. Aí quem organizou a entrega dele lá em batateira foi eu. Botei som. Tá que o cara tem que ser grato o mundo claro, é para claro, todos claro. o mundo é para todos não atrapalha não todo mundo tem, tá tem espaço ali para você é crescer, né? todo mundo e e quem me ensinou ele a quer, quer dizer quem ensinou eu muito assim para ser assim foi ele que ele você é, é muito abençoado, graças a meu bom Deus. Homem. Já aceitou o convite de colar aqui já não no já, E eu vou vir mais ele, aí Oxe, eu vou ficar só ali. Tá, você vai ficar aqui, mim. do meu lado aqui. Aí. Não vou não. Porque aqui o cara fica do meu a lado fazendo, vou... fazendo perguntas, fazendo perguntas. É, aí. é, eu vou entrevistar também. É, é. conversando, fazendo. É. Porque a gente não vai trabalhar na rádio, Não, Não, vou <laughs> trabalhar. <aqui, risos> Trabalho na Mas venha atrás, Simão, também, de novo, viu? Pode ir. Vamos marcar agora para Ou pra abrir agora ou pra maio, a gente marca. Pronto, se é dia a data, é a data que é. você disser ele vem. Eu garanto a você. Pronto. Quem manda eu. Ele é de porta. lá também? É. Porra, mora tudo lá, velho. É, mas diz pertinho, da cidade, pertinho, pertinha, da minha né? horinha. Eu, eu vi lá. Pedem, se... Da meia hora no povo no, no, no normal. Se for eu, é 10 minutos. Qual foi a, a rifa mais foda que você fez até hoje, assim? Premiação? Você lembra? Acho que foi a do. do Honda Civic. Porque o Honda Civic ele tem um toda uma história. Atrás disso, E da idade dele, eu acho que eu mais novo que ele. Eu acho que eu tinha uns 9 uns anos quando eu realmente conheci o carro. Hum. E eu ido a ideia atrás de carro. Aí fim meu pai comprar um. Meu pai comprou. Mas só que a realização realmente é quando é da pessoa, né? Claro, claro. Aí quando com eu comprei, eu sonhava demais, eu dizia a todo mundo, um dia eu vou ter um Honda Civic. Um dia eu vou ter um Honda Civic. Aí comprei. Comprei garanhões o meu. É bonitão, aí, né? É, pretão, tal, 2008 coisa malinha, aí Quando eu comprei o 20, fui de garagem, já tá em casa chorando. E nem sair, mano. Eu disse que eu ia conseguir e tal. Que eu sempre sonhava, era meu maior sonho mesmo, era um Honda Civic. Aí eu comprei num, na sexta, cheguei na sexta à noite. No sábado eu já botei o um jogo de roda, aí, quando eu botei o um jogo de roda que eu sempre quis, ter um carro rebaixado, de todos os carros que eu tinha rebaixava. eu de quando eu comprei o um Honda Civic, a primeira coisa que eu vou fazer é rebaixar. Aí eu comprei um jogo de roda fiado. Eita, mano. Foi é um amigo meu. Aí fui, cheguei lá, mandei o menino botar. Quando botou ele ficou alto, eu digo, serra mola. Rapaz, tu é doido de serra-mola do carro original, todo serra mola. Vou andar com ele baixo. Quando foi depois comprar a suspensão lá, ah, quando eu pagar o jogo de roda, aí, aí comecei a rodar com ele baixo. Aí, graças a Deus, Deus foi abençoando, consegui pagar o jogo de roda. Daí eu paguei o jogo de roda, juntei mais um dinheiro e as a ah, Montei ele do meu jeito. Aí quando foi, depois eu botei na, na ação. Aí saiu pra Serra Grande, Paraíba. Um lugar bonito danado, opinião, Serra né? Grande. Visto, é, é alto mesmo lá. Agora tem muitos cachoeiras, essas coisas. Massa, tá velho. Aí isso pra você foi uma mais foda que assim, você foi. Perdeu. por conta que é um carro que marcou muito. Marcou a história, né? E, e hoje você consegue é, lançar uma ação e encerrar ela com quanto tempo? Mais Depende muito, tá entendendo? Porque como eu disse a você, é, antigamente eu puxava muito do público e de mim mesmo. Entendi. tá entendendo para fechar as ações ligeira tal mas é o que se torna não não cansativo para mim fisicamente mas mentalmente mexe muito com o psicológico eu não sei tu mas dá trabalho pô. dá muito trabalho não. e eu, eu sou ansioso demais eu fico sem Oi, dormir eu tenho que da febre o pessoal não vê né esse episódio aqui mas a gente tem toda uma logística, né? É. A gente chega a convidar vocês e tal, aí vocês vêm pra cá, ficam no hotel, aí o cara faz o contato com o hotel, é aí tem um passeio amanhã. E aí tem os patrocinadores. E eu tava dizendo: é, correria. correria. Eu disse, rapaz, eu já fui em alguns podcasts, tudo, mas tu é muito atencioso, né? Graças a Deus, tu vem com Deus, irmão, que não sei o quê, perguntando onde tava, tal, já reservou o hotel, já mandou a gente ir, ir comer a pizza ali e tal. Então tudo isso é uma coisa que, querendo ou não, a pessoa olhando pelo lado da situação... Que, graças a Deus, hoje vocês... Querendo não, são grandes. Então, são grandes. Então. se é um dos podcasts mais conceituados do Nordeste. Tá entendendo? É, não vou falar do Estado. Porque hoje vocês, graças a meu bom Deus... Conseguiram sair do Estado, de Alagoa. E hoje é. vocês estão abrangendo todos os Estados que tem aqui. Brasil, Brasil. O Brasil todo, todo tá entendendo? Então... É, hoje vocês são é referência no Nordeste. Nordeste em si vocês são é referência. E por vocês ser grande e tal, e ainda se preocupar com quem tá vindo em receber da forma que não recebeu. Isso é muito gratificante para mim. Desde já, obrigado. Eu sou que eu agradeço, viu? meu irmão. Eu que agradeço. E a entrada e o que todo eu, mundo aqui igual. É, e, mundo... e o que eu puder fazer para melhorar ainda mais o trabalho de vocês. Quando você quiser entrar em contato comigo, Pessoal, eu acho que Vilas tem... É, o contato de fulano, ser um ponte pra trazer para pra cá. Pode ter certeza que eu faço o máximo. Eu tenho eu... seu WhatsApp agora, me filho. Tranquilo que eu vou ficar no é, seu pé eu agora. Vou, pé agora. <laughs> é, vou pegar dias. o Wats também pra mandar é. uns olhos pra ele de manhã, ah. esculhambando ele de vez. Pegar. <laughs> e mais é, pô. brigadão vocês pela, por colar aqui, né? Tem mais alguma história assim, mano? Teu avô? Teu, teu avô tem história na sua perna, Você eu só não contou não as duas não. aqui, não. bicho? contou morre já. já. Contou umas, umas cinco já dele. Hum. O da aqui, tá tá sono da Tá com sono, né, macho? Oxi. Dete aí, pô. Deita aí. Tira Quer dete. dormir? Quer dormir aqui ao vivo? É, Quer dormir? A gente deixa, a gente deixa. Tu não deita na mesa. Quer dê coragem? Deita aqui na mesa? Tem coragem, tem né? coragem, tem né? coragem. É porque senão vai cair o áudio ali. <laughs> Mas sonho. eu deixava mesmo pra porra. Deixava, não, deixava não disso, Eu deixava, Não eu deixava. Eu deixava, não. Até Dei com o sono aqui. Você acorda que hora, Simão? 5 horas. Ah, é por isso que o está é, com sono. É que ele é que nem disse tudo ele tira capim de dia pra dar. Mesmo que, que, mesmo que durma tarde, acorda cedo? Hein? Mesmo que durma tarde? É, ele sempre acorda cedo. Se você chegar aí lá onde a gente mora, que é bate-teira, né? A vida. Se é. chegar às 5 horas da manhã, tá assim, na ponte, com a gaiola de passarinho aqui, e andando pra cima e pra baixo, o passarinho cantar. Parece um, um velho. Ei, Simão, qual é o passarinho que tu mais gosta hoje? É galho de Campina. Ai, é passarinho de corno. Né? Tu gosta daquele. É, aquele papacu, né? Que tem? Ai, dentro! <laughs> tu gosta daquele passarinho, é? Não, papa capim, eu gosto. Papa coleirinha. pinta, tem um papapinta pinta também, não. canta com sua porra, já viu? Isso aí Não? não. Não? Não. Culeirinha, culeirinha é bom, cabeça, né? Cabeça preta. Preta? Aí ele já patiu pra todos os lados. Cabeça dia, não é vermelha, não? Não. Aí dentro. É sério, partiu. pô. Cabeça não na... Ele já partiu pra todos os lados. Eu ele é ca... criador do passarinho, Joaqueiro. É, jogador de bola. Rapaz, esse bola é o Paulo Marçal na infância aqui. É, só só, só posso, não, não tem como não, moleque. Agora tem um menino da família de que é testado. Yeah. E yeah. yeah. é? Um Anjinho. Anjinho faz o quê? Que é? João Lucas. Faz o que ele, hein? Joga bola ali. Joga bom, é? É. é testado. Vai, vai, vai ser profissional logo, logo. Alô João! Tamo é. junto. Hein? É, é, é. é, mas sério, pô, cabeça, não é cabeça vermelha que chama? Aquele cabecinha vermelha? É claro que é fina. É, ele Hã? gosta, ele gosta disso aí. Tudo que tem a cabeça vermelha ele gosta. É. Eu lembro que, era que os caba na cidade de antigamente vendiam umas cabeças, uns cabeça caras da poxa, pô. 500 conto um cabeça naquele tempo. Cantador, quando canta muito, né? Como é? Passarinho, tem, quanto mais canta, mais vale, né? É. é. Ele tinha um mesmo. Passou quanto tempo cantando? Passou na barra do, Na barra dos 10 dias ele cantando, sem parar. Sem parar, e sem parar pra respirar, nem beber água. Ah, nem beber água nem comer. Tá bobo Só é. lá no canto dele. Tintim, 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 tintim. Cancão piano. O povo foi lá reclamar, porque ele tava fazendo de açoada. Do nada. Doença, esse era bom, viu? Mas vendeu ou ficou com ele ainda? Morreu. Morreu de tanto cantar? Fui para perto do gato, comeu. Se <laughs> esse visto, já tinha passado na peteca lá. Ele ia pegar uma na minha mão. Mas ele ainda cantou na barriga do gato ou não? E com o monte, ele já cantar com peste. Ah tá, por isso que ele ainda tem cantado dentro da barriga do gato. Por isso que ele passou dez dias cantando, bicho. E tu gosta de, de, de que assim, de, dos animais que tu mais gosta? Passarinho, cavalo, tem o que mais? Cavalo, é, boi. Boi também? É, bode. Eu gosto de é, tudo, cabrinha. Né? Ai, inteiro, né? Cabrinha. Zoológico inteiro, né? Cabrinha? Tu mama no peito das cabritinhas? Não, tem cabre, não tenho cabrinha. <laughs> mama não? Tirar leite é difícil, meu irmão? É não. É não? Pessoal tem um macete. Diz, tem que ter um macetezinho, né? Ai, tu sabe, Pilates? Tá não. Sabe não, né? Esse fatos aí de bicho eu gosto não. não. Gosta de, é de, de bicho não, é? E pina a tá cavalo. Dá o grau, sabe grau, sabe da grau? Sabe da grau? Sim. Sabe? É Tem massa. Tem uns da América são... Tem um cara aqui que dá grau. Da e faz rifa também. Começou com a rife Sabe quem é Raife? Não. É. não, ele é. faz rifa só por né, né, Robson? Ele já veio aqui uma vez, mas eu vou trazer de novo. Ele tá fazendo ação pra caramba aí. Moto, muita moto ele sorteia. Você foca mais em moto ou carro? Agora eu tô mais em carro, mas eu vou voltar pra moto. Moto é bom também. É né? massa, eu gosto. Ah, eu tô botando mais moto e bilhete premiado agora, tá entendendo? Bom, né? A última que saiu foi pra Caruaru. Ela ganhou com 500 reais. Mas, eu ter, eu, na ação da moto, eu botei duas pop. Aí, uma ganhou com 3 reais e, a, e o outro, foi de Agrestina, ganhou com 10, parece. Tá entendendo? Tô ligado. Ó, então, querendo doar um galo de briga pra você aqui, viu? Não quero nem pintar da ouro. Oxe, de graça? Eu não quero nada. Rapaz, revista nessa área. Só vou com medo. Dá futuro, pô. Galinho, um oh. galinhozinho de briga. Não dá futuro, não, gosto não. Você e é bota, de... tu gosta de usar bota? Ia, pô, já tô com uma aqui no pé. Essa daí, essa daí é de vaqueiro fino mesmo, né? Fria é testada. Bota em tu, faz calo, Simão ou não? É o quê? Bota em tu, faz calo. Ai, as caras, se eu encher assim, lorota. Eu vou... Falhamos. Não, é sério, Falha cria calo não em tu? Não? Todo dia todo. Hum. Esse bicho tá acirmado comigo, viu? Ele tá, tô acirmado, Para ah, com isso, irmão. saber. Onde é o banheiro? Vamos já. Vamos já? É. Ali, ó. Quer mesmo, velho? Oh. Cabelo bom. Cabelo bom. Agora esse cabelo aí não puxou a tu, não, viu? Cadê o bosta teu aí, assim? O teu cabelo é bom assim também? Tá é, não. Rapaz, cabelo de boy, Meu né? O cabelo é cacheado. As meninas piram o cabelinho de Simão, hein? Não, mas o também é liso, pô, também. É de família. É. Teu pai tá vendendo cabelo assim? Quem? Você já vi isso, pai foi. Pai é careca. <laughs> mas tinha o cabelo bom, pai. Eu, mas aquele cabelo ali cai, Na verdade caiu, não foi aquele foi. cabelo dele? Ele, ele mas... tem cabelo bom, povo de, né? É. Pô, de que pai antigamente era bonito. E era? Era. Antigamente. Agora Calvício só veio pra ele, porque pra vocês não, é, não parece que tá vindo, não, Calvício, né? Nunca se sabe, né? Disseram que eu ia ficar calvo. Tem anos? Tô esperando, tem 20, 23. Oxi! Se o cara passar dos vinte e tantos e não tiver, pô, tem mais não, difícil demais. Ah, mas tá bom ainda, pra eu. Tá de boa, né? Pior é que eu faço um transplante um implante, né? É, Deus tá abençoando, né? É. Se não for muito o cara, eu tenho coragem de gastar mas se for muito caro. Mas na parceria, não. porra. Os cabotos não, não tomam uma peste, né? Esse aí eu é, eu não gosto, não. Gosta, não, é? Eu não acredito que eu tenha nenhuma parceria fechada. E é? Oxe, eu tenho uma vergonha da peste de falar com o povo. <risos> <risos> Essas coisas. Tá precisando de um assessor Tá precisando um assessor Quer ver a TV em questão de comida O povo vem pedir pra divulgar Eu divulgo não A única divulgação que eu faço de comida é Uma pizza de um amigo meu, de Agrestina Porque ele é gente boa demais e tal Aí eu vou lá e ele diz Assim, né Que eu vou pagar e ele não quer Aí eu já sei, eu digo, esse bicho tá querendo que eu poste Eu ao filme e posto Mas eu nunca filmo falando que eu tenho a vergonha da peste Questão de comida teve agora também. Diga aí. Ei, estão pedindo a história de Bita aqui, de Bita. É ele que sabe contar, é? De quê? De Bita. Que história da peste é essa? De Bita? Acho que é da cabrinha. Será? Quem foi que contou aí? Deixa eu olhar aqui quem foi. Bota aí. A história de Bita. Fui carregar foi carregado uma cabra foi dele. Foi. Santiago. Davi. Conta a história de Bita. É Chiquinha, é Chiquinha. É o que anda mais, o Godinho. Será que Alô, é? Alô, Chiquinho. Chiquinho, Brás, gente boa. Ei, quem é Bita? Quem é Bita? Era cabra, né? E era? Estamos <laughs> pedindo a história de Bita aqui. Bora, cuida. Fogo é, fogo é, vem tá? pra cá, vem pra cá. Hã? Vem pra cá. Fogo é, Rapaz, e... cabelo? Eu fiquei beijo os cabelos? Nunca mais tive um cabelo bom desse. Eu fui pra festa com a mãe... Mãe Manivote. Hum. Aí peguei quando foi no outro dia de manhã. Fui levar a cabra pro... Pra amarrar ela, pelo mato. Hum. Aí peguei quando eu fui lá pra cima... Cadê a cabra? Aí começou, eu e mãe, cadê a bita? Cadê a bita? Metei um pau pra a bita. Hum. Quando a fé caiu, eu e mãe, de preto e choro, roubaram bita, roubaram bita. Eu meti um pau pra procurar. Cadê a cabra? Levar a cabra. Tá, cabra, né? Roubaram a cabra. Roubaram bitinha. Roubaram ah, a é bitinha, bicho. O bicho eu tava gordo, passando na porca. Quantos quilos tava já, hein? Tava bem com os 30 já. Os 30 é pouco, porra? É demais. É mais pesado que eu. Tu pesa quantos quilos, Simão? 28. Ah, mas é pouquinho, pô. Você tá maguinho Olha, peça aí pra falar do chute que o jogador da Seleção Brasileira que é a bola passou pela TV e quebrou o jarro. Foi. Como foi esse, esse chute aí? Eu tava lá assistindo a Copa do Mundo na Ivor e vou. Mãe não é nascida nesse tempo ainda, não. Hum. Peguei, fui lá jogar, que pela era mais raiva de vou. Pegou, deu um bicudo lá, que a bola atravessou pela televisão, quebrou o jarro que de vovó. Quase com de mas esse jogo... Joga Felipe, filho, eu já acabo o relacionamento. Tempo nascido, não, nesse tempo não era nascida, não. Tua mãe não era nascida nesse tempo? Eu não. Entendi. E tu era? Eu era. Como é que tu nasceu? Se ela não era nascida? Sei não. Eu sei que foi assim. Foi só, de... só sei que foi assim. <laughs> tá quando meu irmão, velho. Que história. É surpreendente, na moral. É extraordinária essa história, pô. É. Eu nunca vi uma história dessa. Mas foi assim mesmo. E aí, velho? Rapaz. Ela teve, e quando ela te teve? Ela já tinha quantos anos? Pai, eu tô liberado não, só nos tipos de pular. É, né? É. Tô ligado. Olha, mandaram aqui. Tem um monte de coisa. Os caras sabem a história tua, viu, bicho? Fora da seleção, teve mais qual, tu lembra? Lembro não. Oi? Tô liberado não. Só lembro quando o cara puxa, né? É, só lembro quando o cara puxa. Tem mais assim, Simão, que ele não. Ele tá com sono da fé porque se aprende, aí ele dorme. Cala aí, dois minutos calado pra Quer dormir, confio. quer dormir? Quer dormir? Quer, né? Nossa. Deita aqui na mesa, pô. Não Nossa. bota o dedo aí. Não, não, sei. não, eu vou demais. Vamos encerrar, vamos encerrar. Vamos... Não, vou, vou por essa fé, Eu vou dormir aqui você fica falando. Deixa <laughs> eu ver o que, é que tem mais aqui ó é. O pali da ação de Vilacio de Vila, vai vir pra Toritama, Pernambuco, aí, ó. Ah, o, é, o povo já, Toritama, tá Toritama já tá. ligado Não, amiga, tu, o povo, não, é, não é seguido, não, pô. É amigo. É. Pô, Vitarage mesmo. Diga aí. O avião, tu contou do avião já? Não, contou, contou contei, não. Contei, contei. Contou também? Tá. Ah. Simão, precisa ter o quê pra ser feliz? Simão, o que é que o homem precisa pra ser feliz? E aí? Pra ser feliz? Euh, Ai, uma raluz, uma parede de carro alto, um paredão um raparico, e um monte de rapariga e dinheiro no bolso. Só isso? Não, só isso, não tem coisa melhor no mundo, não. Acaba, tá feito já? Tá feito na vida. Feito. O pai tá hein? rico. É verdade, Vilássia? Rapaz, seu pode tá aí, ah, eu posto de cima, andando com o aí, né? É, hum, antigamente era, agora não é mais não, né? Antigamente. Ele agora tomou no. <laughs> tomou no papel, oi? É, tem um galo de briga pra trocar em Cicinha. Tá, porra. Mamãe, filho de rapaz, com safada. É. Esse arrombado. Pega você, você vê, arrancar um taco da suria do mur. Comando safado. Eu tô vendo ali que tem uma assinatura de Breno Pestinha, aquele. É, é. Que ele grava, né? Ele é da piraca era piraca, pô. que Ele grava ele... com o Aleph. Que veio, ele veio com o Aleph da Shopi pra cá. Não tem Aleph da Shopee? Sei, mas será. Eu não sei se é um que. Ele comprou um S10 e capotou ela, sei lá. Eu acho que, que foi, eu acho que foi ele mesmo. Faz tempo já que ele capotou. Eu acho que Eu foi. não sei se foi ele, não. Ei, Fala, pra falar mais de Xande. Hein? Pedir pra falar mais de Xande aqui. É não de não. Não tem mais não, né? Se eu falar muito de Xandre, eu falo que eu sou grato demais a ele. Ah, tu já falou de Xandre já, duas vezes, foi? Foi, verdade. Aí, eu Simão, do... deixa eu uma mensagem aí pros seus fãs, Simão. Que seguem é vocês. não, isso que eu tô dizendo de Breno, eu, eu, eu sigo ele também. Mas isso eu, eu me confundi, é eu... outro. Deixa eu uma mensagem pros seus fãs aí, Simão. Quero agradecer a todos aí que me seguem. Amo demais. Primeiramente Deus, segundo vocês. E esse gol de aqui, ó. Cigoia é, Se é. pra chorar. Calor, chora. É. <laughs> chora. Terceira não. vez como vai chorar. Ele chora, ele, Vocês ele chora. Vocês se consideram um, um homem emotivo, Simão? Que é isso? eu sei. Eu emocionado, emocionado que chora fácil? Depende. Sim. Se, é. se for eu, ele chora. Se eu começar a falar dele, ele chora. É, né? É, como orgulho demais. E, e Simão apanhava apanha muito quando era mais novinho? Não. Só mulher. a primeira vez que eu ia apanhar de mãe, antes eu apanhar o desmaio de medo. Pedir pra você trocar a faísca em Dom Príncipe. Hum. Quer dizer, perguntaram se você troca, na verdade. Troco. Troca? Depende de quanto vai, me volte, ó. dizer volta, eu vou duje 200 mil de, de torno, trocava? 700 milhões de torno, nós troca Tá aí. da cavalo caro, esse vale, viu? Esse tem ciência e valor, né não é? Não? Tá lá. E, e tá aí? Lá. Se quiser trocar, Ei, joga. tu gosta de fazer o quê? Qual é a melhor parte da escola pra você hoje? Bagunçar. E <laughs> pegar as negas. E yeah. é? E a merenda? Uh, vai média não. É bom não? Não gosto, não, não como lá não. E yeah. é? Leva de casa, é? É. Oxi, merendinha, pô, merendinha não é bom não? Todo mundo tem, tem, tem cara que só repara é pra escola comer é é é merenda, é não? assim. <laughs> Vila, senhor. O, vilácio, o vilácio cuscuzinho temperado era bom demais. Bom demais, né, velho? Tem a sopinha também, tem a canja. Sopinha, canja. Não gosto de, não de sopa, cara. não. Gosta, não? Gosta de quê? Cuscuz com chá. Tirando, tirando. Cuscuz cuscu chá, tripa. Tem mais nada. Macaxeira, gosta? Não. Batata? Não gosto. Uma Ai Aí dentro. Com, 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 com ovo. Ai. Com ovo, com tripa. Não, não é bom, não? Trapa até, gosta? Gosto. Mas pra cá, buchada. Tá bem. O tá que mais? Diga aí. Buchada acaba tem que gostar, Creme né? Caque, Top demais. É bom. É bom. Creme caca com manteiga e café. Hum. O doce de goiabada. Tá e É bom. Bananada. Gostei. Leite, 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 leite com pãozinho em pó. É ele gosta de água. Maria. Açaí, gosta de açaí? Não. Não. E yeah. é? Não. Sorvete? Gosto. Esse, esse menino é presepeiro, viu? Lasanha, ele gostou de lasanha da febre. Oh. Uma pizza, é pizza, pizza. Gosta de pizza? Mais Gostou também. da pizza de hoje, né? A pizzaria do Sertão? É, é bom, bom. bom boa pizzaria ter... do Sertão, meu Pista amor, é aqui da Mirigolveia. Tá aqui, aqui da mira, viu? Boa. Vocês comeram de quê? Lembra? Hã? Lembra de qual foi o sabor que vocês comeram? Foi. Não sei, não. Foi de charque, não foi? Só sei que eu comi. E Oi, de conta a história do carnaval, que você acertou o murro no policial, pela televisão. Foi Pela televisão, do Salvador Witt. Foi, teve uma briga lá em Salvador, eu não fui por causa disso, porque senão eu ia envolver em briga. Eu lá assistindo, quando eu fui, eu a fé o policial veio falar merda da televisão lá. Peguei só dele um muro, foi pra que ele caiu de dentro da televisão não quebrou nada. Tá bom. De dentro de casa mesmo, só né? teve um murro que derrubou. -lo. Varou, foi a tela? Foi, foi um murro só. Varou e... a tela não quebrou nada da televisão, foi invisível. Um foi muro. pior que teletransporte. Foi. <laughs> você tá assistindo muito Dragon Ball, viu, bicho? Ele gosta. <laughs> ali, Dragon um, Goku ali, ó? Aí. Ele gosta de Goku. Goku é qual é esse? Isso aí, é Goku. Eu nunca assisti isso, não. Não? Eu assisti Super Shock. Super Shock era bom, Zé choque. Eu gostava. O dá choque no seu sistema. Você nem aqui que diabo era era bom demais. Não sabia o que nem é. No horário de medinha. Ah, o tá agora é teu tempo, não. Tá novinho. É. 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 Tu é Naruto, né? Agora é tipo Naruto. Eu gosto disso, não. gosto de desenho. Gosta, não? Gosto, não. Gosta de carrinho? Não. Esse menino, é, esse menino só tem a idade de 14 mesmo, porque a mente dele a já de, é de, de, de fé, 25, já de velho, já. Eita, moleque desenrolado. Eu acho que esse bicho nunca assistiu um filme, não. Acho Nunca assistiu um filme, não. Um filme, nunca assistiu um assiste filme. Nunca um filme? Não, um desenho. Ele tem medo, assim, de, de discurso, né? Não. Não. Bota pra ele assim um filme terror, pesado. Eu vou passar né? e ver Medina. Ver o quê? Passar. À noite. Tá com coragem, né? Bota pra assistir O Exorcista, pra ver se você tem... Se é o mesmo. Aqui tem a lenda hoje? da comadre florzinha? Não. Lá tem a, pegada, tem a lenda lá? É? A lenda de lá, quê? Com mato E yeah? É? Como é essa lenda? É uma mulher ah. que ela tem um cabelão. E o povo diz que tipo assim... Os caçadores antigos dizem que quando vai pra mata, caçar tal, quanto que ela é da mata, aí se não levasse fumo pra ela e papa, aí ela perdia a pessoa dentro da mata. A pessoa passava quatro dias rodando sem saber onde tava. Por mais que a pessoa soubesse. E dizem que ela faz trança também nos cabelos no, no cabelo do cavalo. Já fez em um lugar. Aí, a, sobre a trança eu já vi mesmo. Tá entendendo? E que dá a, trança, a trança. E não desata não. Tem que cortar. Só tem que cortar. Tem que cortar. Xê, e Maria. a trança é tipo uma rédea. Pega no esquilinho do cavalo pro outro. Que tá é, é. tem, tem filme. Foi gravado lá em Bonito. bonita do lado de casa. Dá 20. Acho que dá uns 20 quilômetros. Tá entendendo? Obrigado. Tem filme, tem tudo dela. Cara. Fica aí, velho. Não é, tem medo não dessa, não é, dessa lenda aí, não é florzinha não, Simão? Uhum. Rapaz, teve um dia que eu tava aqui no centro da cidade, aí passou uma cigana, né? Aí me parou, aí pediu a assim, minha mão, eu fiquei. eu não acreditava nisso, né? Aí eu tomo, lê, aí ela leu, aí começou a, começou a falar muito coisa da minha vida, né? Você tem um podcast, mas isso aí era muito óbvio, né? Você começou a falar o no, nome do meu pai e tudo. você imaginar da minha vida esse nome, onde eu estudei, o que eu ensinei. O nome de alguns amigos da minha sala. Eu, foi, Eu comecei a me assustar, né? Aí ela falou: só que eu tô vendo aqui que, infelizmente, você vai ter o mesmo caminho do seu tio, né? Você vai morrer igual seu tio morreu. Aí eu fiquei. Acho que passei umas duas semanas triste, velho. Triste mesmo, bicho. De cama. Eu disse que eu ia morrer igual meu tio, pô. Aí eu passei, passei acho que passei uns. Mais ou menos 15 dias, velho. Mal mesmo, fiquei doente por causa disso. Diga aí. Triste, né, velho? É. Diz que é morrer morrer igual meu tio, velho. Ai, isso é mentira, eu não acredito. É isso Porque a gente é É foda, mas. Tomara tum, que não aconteça isso, né? Morrer igual meu tio vai ser foda. Tá ligado? É uma situação triste da porra, pô. tá com o som da perna. <laughs> Filha da puta. <laughs> <laughs> Vai! Pergunta! Pergunta! Ok! <laughs> o ele tá querendo lascar tudo Pergunta do que o dele morreu pra tu ver? Ele lasca Sabe que ele morreu? Pergunte. É, um perguntou. <laughs> Eita, deixa eu falar, deixa eu falar. eu acho que tava dormindo, precisa atenção na conversa, não, viu? Olha, sua tia tá com saudade, tá dizendo aqui, viu? Ela na que eu quero ir dormir. Olha, antes aqui. O dia, só conta pra gente encerrar o dia que tu foi pra escola de cavalo. Oi, contei decarrelado de tu pai do tu com a gatinha. Já, conto, na já contou, não? contou não, contou não, tô não. Não, tô não. Como foi? Chegou lá de cavalo com a nega, foi? Foi. A, a menina é... ele tava querendo pegar uma menina. É. Aí a menina disse, eu quero dar uma voltinha de cavalo. Cadê? Esse pessoal mais puzudo, nunca andou de cavalo. Ele pegou ele. Coisa deu 5 horas da manhã, selou o cavalo. É. Vamos embora pro colégio? Eu disse que tu vai de cavalo, Eu de cavalo. Tem andadinho lá que quer andar, pra dentro do pátio com o colégio, com o cavalo, com tudo. Eu falei, acaba doido aí, meu irmão. É, não, tô, bicho, é macho, dá pé. Ei, gente, agradecer a participação. De, obrigado mesmo por ter colado aqui no VT, velho. Tamo junto, filho. As portas estão abertas. Chamada de vem vem Vocês são de não casa já, viu? Não, não e, e sucesso, é só o começo. Vamos fazer uma parceria aí, eu tô com a assessoria de influência agora. Vou lhe mostrar dois caras que eu assessoro aqui. Ah, tem um Batman e o Batman e o Coringa. Assessoria. E no caso de vocês, eu vou trabalhar também com rede social, que vocês estão precisando. Trabalhar TikTok para aumentar o negócio aí. Você vai ver. a gente vai começar. Porque eu, eu vou explicar como é que a gente faz. O Batman eu só faço, mas é a parte comercial. Publicidade e tá? tal, entendeu? Mas vamos fechar. Vocês têm como ganhar muito mais, estourar muito mais na rede social. Agradecer, velho, de verdade, por colar aqui E é só o começo, Simão aí tem futuro Obrigado. junto com o Vilácio é mesmo. Vilácio, visionário, Simão também tem umas ideias boas, né? É, é. E aí, rifa é. aí, meu amigo negócio, Esse negócio de rifa hoje são, É pra poucos, porque você vê um monte de gente fazendo, né? Mas nem todos dão certo e verdade não continua é essa, no né? mercado, né? Não continua, não É como eu você, tem que fazer com transparência credibilidade, tem, é. que ter, tem que ter o jeito também, né? Da coisa, tá ligado? E aí, brigadão, deixa uma mensagem pros fãs aí De vocês aí é, para toda a rapaziada que nos acompanha tanto eu como o Simão que tá junto com a gente porque vocês não são só números tá entendendo vocês são realmente seguidores fiéis são amigos são parte da nossa família porque a gente somos uma família e eu quero pedir obrigado primeiramente a Deus por estar tá fazendo isso tudo acontecer em nossa vida é, quando eu digo isso tudo são coisas que às vezes eu questiono até ele mesmo, perguntando se a gente merece tudo isso. Então, quero pedir primeiramente obrigado a Deus, segundo a vocês que estão junto com a gente nesse projeto lindo, viu? E obrigado do coração, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, eu obrigado por participar da, do podcast já aproveite já se inscreve aí dá aquela força dá aquela moral viu? né e é isso rapaziada, um cheiro no coração para vocês eu deus abençoe e bora se bora Mago. agora o Mago vai dormir galera vai do Rio. sigam né o simão e o vilácio tem um, a, o arroba deles na descrição do vídeo aí né segue também lá o abraão leque tá tudo aí embaixo quem não souber tá bonito. Não precisa nem já falar tá que tá tudo, tudo bonitinho, bonitinho. só é lá tchiu, copiar colar no instagram já era Deixa o um like, se inscreve no canal. Compartilha a live também pros amigos, né? Pra é todo mundo ver. E amanhã tem mais VT aqui, viu? Anderson Xuxa, amanhã. Valeu, rapaziada. É nóis. Good.